Ok, tá. Tô bem, tô vivo. Tô vivo. Oi, chat. Tudo bem? Como é que vocês estão? Pera aí. Pera aí. Rapidinho. Ok. É, chat, como é que eu posso dizer isso? Eu não jantei, então estou aqui com... Eita, virei tudo. Eu tô com comidinha aqui, tá? Então, não se assuste se eu estiver comendo. E assim... Eu tô a milhão hoje, tá? Bonfire Bernardo, obrigado pelos membros. Eu tô a milhão hoje. Muita coisa acontecendo e eu não posso falar pra vocês nada. Olha que coisa. Pra não dizer nada, eu posso falar que eu terminei as últimas gravações do Bumblebee. Então eu estou um pouco mais confiante em dizer que se passa semana que vem... a música do Bumblebee sai, ok? Então... Boa noite, Dante. Vi pagar a minha parte da aposta.
Valeu, valeu. Muito obrigadinho. Obrigado, On Fire. Ok? Eu tô a 1000 por hora. Eu não parei hoje nem por um segundo, assim. Eu não parei hoje nem por um segundo. Muita coisa, muita coisa. Mas e vocês? Como é que vocês estão? Tão bem? Passaram o domingo bem? Nossa, nossa, nossa. Qual o motivo de não podermos dizer? Ué. Não posso falar, ué. É segredo. Quer dizer, é que é segredo até não ser mais, entendeu? É segredo até não ser mais. Por enquanto eu não posso falar nada pra vocês. Mas assim que eu puder falar, eu posso. Só depois do hype. Só quero dar hype? Não, pior que não. Eu nem ia citar. Se a live não tivesse atrasado, eu nem ia citar que eu tava fazendo coisas. Mas como a live atrasou, e mesmo eu avisando que ia atrasar, tem gente do chat que fica atrasado, atrasado, atrasou. Tá atrasado, tá atrasado. Como se falar está atrasado fosse fazer a live abrir mais rápido, né? Como se fosse dar mais combustível. Mas é só por isso, tô só justificando, tá? Teve motivo pra live atrasar, eu só não posso falar ainda. Mas pra vocês terem noção do qual motivo foi, eu ainda não jantei e eu estou jantando agora. Esse é o nível da quantidade de coisa que eu fiz hoje. Não tive tempo nem de parar pra jantar. Estou jantando agora. Eu tô jantando yakisoba. One Fire, obrigado pelo meme morcego-aranha. Valeu, valeu. E Chico, obrigado pelos 5 meses de estagiário da Egg Brasil. Boa noite, mais um mês na Egg Brasil para o VTuber Aranha Morcego. Incrível, que alegra nossos dias. Obrigado. Bom, hoje, pra quem não sabe, a live de hoje foi ideia da Mei, tá? A live de hoje foi ideia da senhorita Mei Li. Hoje a gente vai reagir a algumas fitas VHS de FNAF. Eu não sei o que esperar, eu nunca assisti, tá? Essas fitas VHS, por incrível que pareça, eu nunca assisti. Deixa eu pegar aqui a thumb, né? Gosto de mostrar a thumb. Aqui. Fita VHS. Fita VHS de FNAF. É isso que a gente vai assistir hoje. Me falaram que essas fitas são meio assustadoras. Eu não faço ideia. Eu tenho medo. Eu tenho medo de coisas. Eu sinceramente tenho medo. Olha essa chica, mano. Eu tenho medo dessas coisas. Então, fica a dica aí, tá? É fita VHS FNAF. Não sei o quão pesado isso é. Então, fica a dica aí, não. Não sei se é um conteúdo bacanudo de TV de sala. Não sei dizer mesmo. Eu nunca tive nenhum tipo de contato com elas. Então, eu não sei dizer, tá? Então, pra quem aí assiste em família, assiste na TV da sala, fica a dica que vou reagir a isso hoje, ok? Então, não posso dar a garantia de que hoje vai ser uma live 100% light, ok? Por causa dessas coisinhas aqui. Beleza? Fica o avisinho. Não é uma boa de ver na TV? Então, fica a dica aí, tá? Fica a dica aí. Se ela não é boa de ver na TV, não vejam na TV. Essas fitas dão um medo enorme e tem muita coisa assustadora, mas é muito bom. É como ver FNAF de como realmente é. Olha aí, então pronto.
Ok. Então, é isto. Daqui a pouquinho eu já vou cal com a May. A gente combinou de entrar, ficar uns minutinhos conversando e aí depois de cal. Mas hoje... É bizarro como... Fazia tempo que eu não fazia live de React. Só essa semana eu fiz duas, né? Antes disso, fazia muito tempo que eu não fazia uma live focada em React. Alone, obrigado pelos 2 meses. Valeu, valeu. Olá. Luiz, obrigado pelos 3 meses. Isso dá ban? Eu acho que não, porque a gente vai assistir coisa que tá no YouTube. Então, assim, se tá no YouTube, não, né? Eu passei na prova de seleção do Senai e agora vou estudar mecatrônica, rosto piscando, rosto piscando, rosto piscando. As fanarts vão ficar pro final da live se der tempo. Se não der tempo, eu vejo amanhã, ok? Qualquer coisa eu vejo amanhã. Porque, né, segunda, geralmente, às vezes eu faço um react. Se eu tô fazendo react hoje, qualquer coisa, eu vejo amanhã as fanarts, beleza? Mas eu acho que é de boa. Tipo assim, eu não acho que dê ruim ver isso no YouTube, porque tá no YouTube. Então, tipo, nem faz sentido, tá ligado? Nem faz sentido ter um vídeo no YouTube e eu não poder assistir ele. Obrigado, Alane, pelos 2 meses. Obrigado, Luiz, pelos 3 meses. Valeu, valeu. Então, deixa eu ver aqui. Pera aí. Eu vou... Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos ver aqui. Fitas, VHS, FNAF. Pam, pam, papapaparam, pam, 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 pam. Olha. Eu tô vendo umas thumbnail aqui. Parece ser algo meio macabro mesmo. Ok, deixa eu tirar a thumb. Deixa eu pegar vocês no colo. Aqui. Pegar o chatzinho. Beleza. Tá. Só pra avisar então que no geral a live de hoje vai ser uma live mais... Não light, porque o conteúdo é pesado. Mas uma live mais... Como eu posso dizer? Mais tranquilinha, não muito profissional, entendeu? Vai ser uma live não muito profissional. Eu estou aqui, literalmente, comendo, enquanto a gente assiste coisinha junto, beleza? E a May vai estar junto com a gente, então daqui a pouco eu vou encarar com a May. Que tenha a fita do William Afton sendo queimado na pizzaria. Obrigado, Day, favorita. Obrigado pelo conto, valeu. Moria, obrigado pelos 5 membros de presente. Obrigado. Valeu. Christian, obrigado pelo membro também. E Gisele, obrigado pelo membro de presente. Muito obrigado, gente. Valeu. Se for com você, tá tudo bem. E ainda tem mais uma coisa ainda. Se eu parecer meio avoado hoje, tá? Eu já peço desculpas se eu parecer meio avoado. Porque, como eu disse, hoje foi um dia cheio. Cheiaço. Oi, Dante, tudo e tem bem, coisa noite. Que eu ainda tô meio que tô que resolvendo. 5 minutos antes da live começar, eu ainda tava resolvendo, tá? YT. Gostei do seu conteúdo e vou dar um sub TBM. Obrigado, Spider. Valeu. Muito obrigado. Valeu pelo primeiro superchat. Valeu pela presença. Seja bem-vindo. Tá? Era pra você descansar hoje? Não, eu tinha muita coisa pra fazer. Nossa, muita coisa pra fazer. Tem uma roleta que tá devendo? Bota na conta, Jake aí. Então, só pra avisar que hoje a live vai ser um pouco fora do padrão, tá? Se eu parecer meio avoado,
me desculpem, é porque eu realmente hoje, né, complicado, mas vai ser uma live fora do padrão, tá? É o famoso, hoje vai ser uma live casual. Uhum. Live casual. Beleza? Avoado significa desatento. Avoado é desatento, é... Não sei outro sinônimo pra avoado, mas... Meio desatento. Meio desconexo, desconectado, não sei. É só avisando aí. Qualquer coisa, me perdoem. Beleza? Entendo. Bem, não memes? Não, hoje não tem memes. Memes é terças e sextas, que eu geralmente vejo memes. Vamos ver o que a May tá fazendo? Deixa eu ver aqui. É bom que vocês estejam com as duas lives abertas, hein? Ai de vocês se não estiverem com as duas lives abertas. Deixa eu ver. Querido, oi, Dante. É um peixe. Como tava o milkshake? Eu disse pra ela que era um Carol reino, gostou. Que eu era um a May tá por não ter aprendido. Tá vendo coisinhas lá. Ok, ela ainda não tá pronta. Ela disse que ela era só... Beleza. Eu já vou ficar desmutado aqui quando ela quiser desmutar. Show. Dante, como tá o milkshake? Eu vou dizer que a Carol gostou. Chat. Peraí. Aqui, ó. Milkshake bom. Alguém quer? Alguém quer o milkshake? Servidos? Pô, mano, é o especial de aniversário, tals, pô. O Grimace Shake. Não? Não? É... Isso aqui é meio que um meme, tá? É um meme que surgiu lá na gringa. Pra você, seu lindo, gata, eita. Sabe qual é a diferença da fome da Charme pro meu amor por você? A fome dela pode ser saciada. Já o meu amor é sem limite, sua perfeita, né? Obrigado, Yukis. Valeu pelo superchat, mano. Valeu pela mensagem fofa, mano. Valeu. É, Gisele, obrigado pelo membro também. Esse milkshake, ele é de uma... É um meme gringo, mano. Isso aqui é um meme gringo. Eu fiz ele no Twitter, esse meme, porque eu vi que tava fazendo sucesso e tal. Soltar ele. Pô, só um golinho. Só um golinho, ó. Pô, não aconteceu nada, chat, tá tranquilo. Viu? não sei se vocês viram que a minha postagem no Twitter. Eu fiz uma postagem sobre isso. Deixa eu pegar aqui. Aproveitar enquanto a May está iniciando lá. Deixa eu pegar aqui. Porque assim, qual é a do meme, pra quem não sabe? A do meme é basicamente assim. A pessoa toma o milkshake e vai de comes e bebes. Literalmente é esse o meme. A pessoa toma o milkshake e vai de comes e bebes. Aí eu postei isso aqui do milkshake, depois postei tal, os que eu tomei e isso aconteceu. Reage a Pirate Card, basicamente... VHS é muito bom essa fita. Basicamente, esse é o meme. Esse é o conceito do meme. Eu achei incrível que as pessoas ainda postaram arte ainda. Traumatizado pelo resto da vida. Chatzinho. Teve a LSIG também postou um. Aqui, ó. A LSIG também postou um. Achei muito fofo. Achei muito, muito fofinho.
Mas é isso. Eu não sei por que esse meme surgiu. Eu acho que é porque o cara, ele é meio que o vilão do McDonald's, eu acho. É meio que o milkshake de aniversário daquele bicho roxo. Aquele bicho roxo, eu acho que ele era o vilão, se não me engano. E aí... Aí acho que foi daí que surgiu esse meme aí, que a pessoa toma e vai de base. Muito obrigado, Gisele. Obrigado pela mão de presente. Ghost, reage a Pirate Cave VHS. É muito boa essa fita. A gente vai ver, tá, Ghost? A gente vai ver ali na hora quais que a gente vai reagir, tá bom? Bom dia, tudo bem com bom você? Dia. Uma pergunta. Tu vai colocar classificação indicativa no título da live tipo mais um 4 ou mais um 6? Vocês acham que precisa? SSS e muito amor. Vocês acham que precisa? Vocês acham que precisa? Eu coloco, mano. Oi, Dante. Sou sua fã. Tá, qual é a classificação indicativa das fitas VHS? Tapes, classificação indicativa. Ah, qualquer coisa. Qualquer coisa a gente pode reagir. Não tem ninguém que tem. Não tem nenhum lugar que tem censurado? Será? Mais 16? Acho que mais 16. Dante, como está fazendo tá. Live com a senhorita May, ganhou um direito de receber um prato especial de sua escolha. Obrigado, Sanji. Eu tô de boas, mano. Eu tô de boas, mas se fosse pra escolher um prato, eu escolheria sushi. Não precisa de censura? Ah, mas... Se não precisa de censura, deve ser mais 14 no máximo. Eu não sei. Eu já tô avisando desde agora, tá ligado? Vocês sabem que eu sempre sou de avisar. Eu não conheço. Eu não sei. Então, eu vou botar um mais 14 aqui. Só por via das dúvidas. Qualquer coisa, depois eu tiro. Ok? Beleza, beleza. Bom, vou botar aqui, tá? Fica a dica. Eu não sou responsável pelo que vocês assistem. Eu estou avisando aqui desde já. Não sei o quão pesado é. Não sei se é a melhor coisa para você estar assistindo se você for... Aí, se você for uma criança, provavelmente não, tá? Se você for um pai aí assistindo na sala com os filhos, aí se pá, a live de hoje não é pra ti. Se pá, a live de hoje, você passa. Aí você volta amanhã. Daí amanhã volta com a programação normal. É porque realmente foi um convite da May pra assistir essas fitas de FNAF. Eu nunca assisti, achei que seria uma boa. E eu sei que FNAF tem uma história pesada, então pode ser que as fitas VHS sejam pesadas. Ok? Então, vejam por sua própria conta e risco. Tô esperando a May spawnar aqui. Eu já desmutei já. Tô esperando a May spawnar. Ela falou uns 15 minutos, tá lá meia hora, né? Ah, bonita. Já deixa o like na live aí, chat. Aproveita e deixa o like na live aí, tá? Deixa o like na live. Boa noite, Dante. Queria ser um VTuber e trabalhar com a Neobaca. Mas por enquanto não posso, já que sou menos 18. Tranquilo, espero tranquilo. Um dia poder estar com vocês menor que 3. Beleza, beleza, Shiro. Valeu pelo conto, mano. Tranquilo, tranquilo. GHRE, obrigado pelo membro. Valeu, valeu. Beleza, beleza. Tenho. Vi quando tinha 12 e me traumatizei um pouco. Então é isso, né? Então é isto. Daqui um ano ela aparece. Já deixaram o like? Acho que não, hein? Acho que tem gente aí que ainda não deixou o like, não. Que isso? Vamos lá, chat. Não dá pra começar sem pagar o ingresso do like, né? O famoso ingresso do like. Clica aí.
É só um botãozinho. Bem tranquilinho de apertar. Beleza? Cadê o like, Chatterson? Like colocado no seu devido lugar. Tranquilo, tranquilo. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Mano, será que o Core não tem um resumo das fitas VHS, mano? E se o Core tiver, eu sei que o Core deve ter censurado o que precisar. Deixa eu ver uma coisa. Pam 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 pam. É, mas ele tem vários, ele não tem um só. Ele tem vários e aí eu acho meio paia reagir a vários vídeos dele numa live só, sabe? Aí eu acho meio paia. Acho melhor não. Beleza, beleza. Bom, é isso, tá? É isso. Oi, May. Oi. Tava avisando aqui o pessoal. É, o pessoal falou que era bom botar um aviso de mais 14 no título da live, alguma coisa do tipo. Tu já assistiu alguma VHS de FNAF? Não, nunca assisti nenhuma. Falaram que é bem pesada. Sim, o pessoal tá dizendo aqui que é terror, que são pesadas e que elas são muito agoniantes. Então, assim, I'm a little scared. Mas então, se tá no YouTube... foi isso que eu falei. Se tá no YouTube, dia, em tese, passar. Não pode ser tão ruim. É. Tipo, não pode ser algo proibido se tá no YouTube. Se eu tô reagindo a algo que está no YouTube, eu acho que não é proibido de reagir, né? Eu acho. É, então. Mas me dá um pouquinho de medo, assim. Porque já teve uma vez... teve uma vez que eu fui jogar um joguinho, que eu não sei se você conhece, mas é um joguinho de palhaço. Onde você tá numa exposição de palhaços, e aí você tem que interagir com os palhaços. Só que toda vez que você repete o jogo, fica um pouco mais macabro. 2D? É um 2D? É. Eu vi o Melin Badass Heroes jogar. E aí chegou um ponto que você tá literalmente meio que... sabe? Desvivendo os palhaços sem querer. Assim... E aí, pô... Igual a vida! Quem faz o palhaço rir, não é? Pô, mas eu lembro que essa live tava ficando tão pesado que eu só larguei de mão, assim. Sim. Então, já... Não, se a gente vê alguma coisa tensa, a gente pula. A gente pula e a gente não vê. Ou censura. É, isso que eu tava vendo. Ou censura. Qualquer coisa, a gente dá uma pausadinha, assim, uma paradinha. Se a gente vê que tá ficando muito tenso... A gente dá uma aliviada, assim. E logo digo, eu vou te mandar aqui é o dependendo código da fita, collab. Calma aí. Então, ela seria Magikarp e você Guiarados? É tipo isso. Eu perguntei pra ela se ela conhecia a princesa debaixo d'água, que se casou com um pescador e deu uma caixinha pra ele. Esqueci o nome dela agora. E ela disse que conheceu. e outra coisa... Não tem outra coisa, não. Aparentemente vai ter muita parte que você vai precisar censurar. Ixi, eu tava falando que se passa. Será que não tem ninguém que fez um resumo assim? Não vou que... poder ficar na live. Core, meio né? Que... Tenho coisas pra fazer. É, mas eu vi que o Core tem vários vídeos sobre. Aí, noite, não sei se elas reagiam a muitos vídeos dele. Por isso que eu queria ir nas fitas. Vou te mandar aqui a... Aqui. Eu acho que essa é a senha. Tá. E olha aqui, peraí, vou te mandar outro negócio aqui. Ok. Calma aí. Meu Deus, Bumbum. Tati, o nome dele é Bumbum, tá? Não sou eu falando coisa. Oi, lots of peace. Hello, beautiful Meilin. Hello, hello. I don't know if you are... A voz da Meia é muito linda e seduzente. Tenho medo de apaixonar. Mandei a senha ali pra tu ver. Aqui, peguei. Tô entrando, hein? Beleza. Chega aí. Meu nome vai ser A, na collab. Eu vim falando A. É uma das minhas frases de efeito.
Ah. Mas é que A é resposta pra muita coisa, né? A. Sim. A, com certeza. A voz também tá estourada? Ah. Desculpa, peraí, deixa eu ajeitar. Ah, então, né? Uma coisa que eu tô há meses pra te falar, Dante. Minha voz fica estourada nas suas collabs. Quê? Fica. Fica mais alto que de todo mundo por algum motivo e fica, tipo, estouradaço. Eu não sei porquê. Mas no, agora? Nas lives sempre fica estouradaço. Não posso te dizer. E agora, vou... chat? E agora? Melhorou? Pior que sim, é, então... Tu tava pra me dizer há meses e nunca me disse. Eu sempre esqueço, eu sempre esqueço. Dragões suam, no meu caso, que eu tenho um corpo desse, sim. Se eu diminuir mais, eu não escuto ela. Oi, Tati. Se eu diminuir mais, eu não te escuto. Ah, eu aprendi uma coisa com a Kiko Sushi. O quê? Eu já vi algumas... Pra mim não é tão assustador. Você chama Popcat. Não. Mais um 6, no mínimo. A Kiko me disse pelo menos que isso que significa na linguagem dos peixes, eu amo você. Incrível. Incrível. Incrível, incrível. What? Diminui mais só pra live. Meu Deus, mas... Você não consegue diminuir no OBS o áudio desktop um pouquinho? Então, mas é que já tá diminuído. Uhum. E se eu diminuir mais ainda você, eu vou parar de te escutar. Simplesmente. Eu posso diminuir a minha... Ah, não, você vai parar de me escutar. Tipo, assim tá literalmente, já tá no limite de eu te escutar, sabe? Sim, entendi. E meu headset tá mais alto que o normal. E aí na hora de reagir as fitas vão estar bem mais alto provavelmente pra mim. Eu não sei por quê. Então, né, chat? Vixe. Vai ter que ser assim. Vão ter que tancar hoje. Vão ter que tancar um pouquinho. Depois a gente dá um jeito nisso. Depois a gente dá uma olhada no que dá pra fazer. Demon Fox, obrigada. Barra Curia, bom depois. Pergunta pro Dante se ele tá bom. Dante, você tá bom? Valeu. Let's go, obrigado pelos dois contos. Meu dia tá bom. Então tá bom. Tá um dia bem bom. Cheio. Eu até avisei o meu chat aí, avisando o chat da May também. Se eu parecer um pouco desconectado hoje, ou se eu tiver meio... No mundo da lua, mil perdões, tá? É porque hoje foi um dia cheio. Eu fiz essa criatura cantar o dia inteiro. Eu tive que puxar as orelhas. E é difícil, chat, porque ele é alto. Então eu tenho que pedir pra ele se abaixar pra eu poder puxar as orelhas. E às vezes ele não abaixa. Então eu fico olhando pra ele, tipo, Dante, abaixa as orelhas, eu tenho que te dar um puxão. Agora. Tipo assim. Porque assim, ele não... Eu faço essa criatura cantar o Bumblebee lá. E ele diz, ai, May, mas não sei o quê. Dante... Faz lá, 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 de novo e boa toma noite, água. Dante, ele vai, May, faz. Aí bem? Ele vai lá depois e grava. Eu disse, Dante, já conhece lives, a animação que você quer fazer a música? É com isso live. Aqui? Deixa isso aí, então. Aí ele vai lá e... Não, May, não. Ele fica quieto, mas eu sei que na cabeça dele ele tá falando não. Ele fica quieto, ele apaga tudo e faz tudo de novo. E ele faz muito bem. Ele faz muito bem. É isso que me deixa com furiosa. Porque quando eu peço, ele não faz. Ele só faz quando ele fica zangado. Daí eu fico tipo... Era difícil, Dante? Tá, ficou lindíssimo. Ficou muito lindo. Zangado é uma palavra muito forte. Eu fico motivado. Ele fica bolado. Eu fico motivado. Bolado. Mas ele fica bolado. O bolado é por eu não estar conseguindo fazer direito. É bolado comigo mesmo. Eu sei que um pouquinho você tem vontade também de puxar minhas orelhas. Não, muito pelo contrário. Eu quero mais é que você fale que tá ruim pra eu fazer de novo, ué. Oxi! Oxi! Eu sou muito exigente com ele, chat. Eu sou muito exigente com o Dante, mas vocês vão ver. Tá muito lindo. Tá muito, muito lindo. E hoje ele fez uma cantoria também que ficou muito bonita. Eu fiquei brava com ele uma hora. Adoro, eu disse, Dante. Você, Dante. Eu liguei boa a câmera noite pra e disse, você Dante. E a May. Eu olhei pra ele assim, ele... Tá brava, May. Eu fiquei olhando pra ele. Tu já sabe, né? Eu não preciso nem falar, né? E ele foi lá e refez. E aí ele me faz uma coisa lindíssima, uma frase lindíssima. Ele canta lindíssimo, afinadíssimo. Você, e aí eu olho pra ele... De ver essas era difícil, né, Dante? Era difícil, né? Era só você prestar atenção no que você tava fazendo e não prestar atenção em mim. Difícil, né? Difícil. Eu sou uma diretora muito chata, chat. Mas é difícil. Porque eu quero o melhor. Eu quero o melhor, que ele faça o melhor. E ele gosta, então, né?
Bianca, obrigado pelos dois. Ela deu oi pra ti também. Olá, olá, olá. Olá, seja bem-vinda. Rê, obrigado pelo conto. Adoro você. Boa noite pra você e pra May. Boa noite. Boa noite. Luzia, obrigado pelos três. Só agora com você, Dani, vou ter coragem de ver essas VHS. É, assim, nem eu sei se eu vou ter coragem, tá? Então, né? Tá com a gente. De qualquer assim, forma, tá com a gente, mas... Se do nada, assim... Às vezes acontece, né? Às vezes acontece. Pode ser que do nada meu roteador vá parar no chão. E ela é bicado nada. É, eu não posso falar nada. Às vezes acontece. É, eu não posso falar nada porque o meu literalmente faz isso do nada. O meu literalmente, ele... Né, chat? Literalmente, meu roteador, ele para. Ele simplesmente diz, não quero mais. E a live para. Literalmente. O chat sabe muito bem. É, sim. Às vezes acontece. Então, assim, assim às vezes no meio das fitas lá eu tiver meio... E aí do nada cair... Ah, que pena que vai ser. É, então, né, chat? A gente vai fazer uma aventura meio deep web hoje. Eu não sei o quão pesado é. Ah, é tudo fan-made, Dante. É tudo fan-made, sim. É fan-made. Então, assim... Fãs não pegam leves. Não vai... A galera não pega leve. Elas querem mais é ver o terror, então... Eu estou com medo. Eu também. Qualquer coisa, chat, a gente para tudo e começa a jogar Roblox com vocês. Eu estou com medo. A gente joga Soul Calibur. Eu chamo o Dante pro Soul Calibur. Pronto, chat, pronto. Oi, Emanuel, voltei, May. Oi, Dante, boa noite, tudo bem com você? Amo vocês. Manuel, boa, noite. Boa noite. Boa noite. Noite. Boa noite. Boa noite, Dante. Oversans, esse. Boa noite, boa noite. Pega seu mimo também, Meimei. Aproveitem e cuidado pra não se assustarem. Essas fitas são bizarras. Obrigada, Yuki. Lasgo, obrigada. Vou me ir já andando antes que o dia reie. Quê? Ele mandou a mesma coisa pra mim. Eu não conheço essa expressão. O dia reie? É porque eu só consigo pensar em uma coisa. Mas obrigada, Lasco. Acho que vem de arrear, de tipo, se afastar. Saquei, saquei. Uma cantada pra você. Você gosta de achocolatado? Porque eu posso ser todinho seu. Clássica. Boa. Essa é clássica. Essa funciona com o Tozi. É verdade, ele adora, nossa, ele adora achocolatado. O Toshi ama achocolatado. Eu também era muito fã de achocolatado, até que eu parei de tomar, agora eu só tomo leite puro. Sabe por quê, May? Ah, por quê, Dante? Tomou susto? Isso aí. Obrigada pelos 10 contos, Ricão. É a tropa do susto. Meu Deus, criatura, não posso falar alto essa noite, essa hora da noite. Tipo, sempre fui o maior fã de achocolatado também, só que... Aí o que aconteceu? Desde que eu me mudei aqui com a Carol... Oi. Oi, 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 oi. O quê? O quê? Seu pai é pescador. Porque eu queria levar a vara aqui. Levar eu a vara. Entendi. Eu não entendi. O cara vai roubar meu pai. Ladrões ao vivo, chat. Ladrões ao vivo. Ai, é que ontem... piada interna. Ontem a gente tava... Foi ontem, nem lembro, chat. A gente comprou coisinhas numa loja japonesa. E aí, tipo, deu tudo errado no site. O site não tava reconhecendo mais minha conta quando eu fui entrar. E alguém comentou no chat, assim, ladrões ao vivo. E aí... ficou o meme do ladrões ao vivo. Aí o cara disse que vai roubar meu pai. Eu fiquei em choque, chat. Mas enfim... Enfim... o que você dizia? Você gosta de leite puro agora? É, porque desde que eu mudei aqui com a Carol, meio que ela, quando eu ia tomar café, ela sempre esquecia de pegar o achocolatado. Ainda mais no começo que eu não sabia direito onde ficavam as coisas aqui, né? Aí ela sempre esquecia de pegar o achocolatado. Aí eu tinha que me levantar pra ela pegar. Aí a preguiça falou mais alto, eu passei a não usar mais achocolatado. Calma. Aí no começo era ruim, mas aí agora eu já me acostumei com leite puro. Você faz isso antes de dormir? Que você toma leitinho? Várias vezes ao dia, na verdade. Ah! Cálcio não falta pra mim, assim. Se tem uma coisa que meu corpo não falta, é cálcio. Tipo... É, não. Você tem uma boa estrutura pra aguentar os sãs.
Por isso que você vive... Eu não sei fazer piada como você e a Iris, que ódio. Mas enfim, você entendeu, eu acho que eu quis dizer. Por isso que você ganhou do Sans, tá? Porque você vive tomando leite aí, você tem bastante cálcio. Você consegue. Consegue, ok. Ah, nossa, essa risada foi tão entendi, tipo... Vamos rir pra não perder um amigo? Não, o consegue foi bom, mas é que eu não tinha entendido. Eu tomei leite esses dias antes de dormir, não gostei. Tipo, é que assim, dizem, né, que o leite ele é bom pra dormir, tu tomar antes de dormir e tal. Mas eu particularmente gosto simplesmente de tomar o tempo todo mesmo, assim, porque é bom. É bom no lanche, é bom antes de dormir, é bom quando acorda. Todo mundo que tá fazendo uma piada aí com leite no chat pode tomar ban, porque isso não é legal, ok? Gente, é leite de vaca, tá? Leite. Literalmente, é a coisa mais normal do mundo, ok? É um alimento. A gente não é assim, tá? É leite, tá? Não faz sentido. Mas, enfim, isso, eu não sei tomar leite, assim, pelo menos morninho. Tem uma vibe meio... Meio não. Criança? Porque quando tu esquenta, ele cria nata. Mas aí é bom! Uh-uh. É custoso, Tante! Nossa, que nojo! Você não tipo... gosta da natinha do leite? Não. Uh-uh. Mano, sério? Qualquer coisa que, tipo, que seja uma coisa mais sólida no líquido. Não. Nossa, dá. É coisa minha mesmo, dá nojo. Então. Nata, eu parei de esquentar leite, seja no micro-ondas, seja no fogão, eu parei de esquentar porque sempre criava nata. Então eu prefiro mil vezes ele gelado mesmo, assim, na geladeira. Tira da geladeira gelado, já tá pronto. É porque, assim, quando eu era criança eu também não gostava. Eu odiava aquela nata que às vezes, tipo assim, eu tô tomando leite, daqui a pouco vem um troço, tipo, junto e aí acaba com a estrutura. Não. Quando eu era criança eu não gostava. Hoje em dia eu, tipo, não, tudo bem. É como se fosse um cremezinho por cima. Eu encaro como se fosse um cremezinho, assim, uma camada extra. E eu acho tão gostoso. Eu acho gostosinho. Bah, é bom. É, tipo... Muita gente que eu conheço toma com nata e tá tudo bem, mas eu... Bah, não. Não... Não tanco mesmo. Não dá. Mas nata você gosta? Tipo, a nata que você compra pra passar no pão, aí é uma coisa. Porque ela tá ali, bonitinha, já processada pra passar no pão e tals. Aí, beleza. Mas a nata que cria no leite em si, aí eu acho nojento. Meu corpo não tanca, assim... Dá ânsia, seu chat, seu tempo. Já podemos criar alguma comida com nata e leite? A noite não vai tancar. Não. É a vingança mas é que pelo aí é simplesmente nojento. Não sei. Não, mas eu gosto, eu acho gostoso. É tipo assim, lembra que eu falava mal do sanduíche? Agridoce, que ódio. Eu quase vomitei comendo esse negócio, inclusive. Então assim, é agora também a gente... Você usou a maionese errada, não foi? Ah, foi. Mas eu não gosto muito de agridoce mesmo. Então, vamos fazer um prato de leite quente. Não tem problema, porque se for desnatado, aqueles azulzinhos que você compra de caixa azul, uhum. Que vem desnatado, aí acho que não cria nata, mesmo se esquentar. Aí ele só... Tranquilo. Já tomou leite com chá? Nunca misturei leite com absolutamente nada que não seja chocolatado. Então, nossa, eu gosto muito. Uma das formas pela que eu tomo leite, eu raramente tomo leite. Eu só como leite quando eu tô fazendo um bolo ou quando eu faço purê de batata. Fora isso, não. Mas eu gosto de botar um saquinho de chá de pêssego no leite quente. E fica muito gostoso. Sem açúcar, sem nada. Vai ficar com o sabor do chá, basicamente. É porque assim, é muito gostoso. O leite tem integral desnatado, eles têm gostos diferentes, né? Ele não tem um gosto, assim, muito definido. Tipo, não sei. Mas eu... Enfim. Todos eu gosto, prefiro desnatado porque não cria nata. E eu prefiro gelado também porque não cria nata. E eu parei de botar chocolatado por preguiça. Ele é natofóbico, chat. Ele odeia nata. Coitado. Tasteless? Não, é gostoso, chat. Leite com pêssego. Entendi. É chá de pêssego. É gostoso. Fica bom. É mó bom.
É mó gostoso. Oh, obrigada, é gente. Obrigada pelos donates. May, uma cantada pro Dante. Dante, essa é pra você. Ah, fala. Você gosta de café? Porque você é tão quente que dói. Meu Deus, mano. Ele é hot warm, chat. Ele é um amorzinho. Ele é um amorzinho. Thank you. Mano, só vou dar mais um aviso aqui, tá? Ô, Jake, pode dar TO e se Lente manter, pode dar ban, tá, Jake? Porque, mano, vocês têm que... Mano, é literalmente um alimento. É literalmente um alimento. Literalmente um alimento. Até aqui, Tsuki. Ih, o Tsuki teve que mandar um superchat. Vixe, Maria. Vocês vão tomar TO aqui também, tá? Porque, mano, amor, Você gosta de achocolatado. Isso é muito quinta série, tá ligado? É muito quinta série, tá ligado? Leite é literalmente um alimento, mano. É literalmente isso. Ninguém tá falando de forma suja, ninguém fala, ai, nossa, não. Ninguém tá fazendo nem voz, nem nada, só debatendo um negócio normal. Literal. Nem tem graça. É comida, chat. É comida. Daqui a pouco a gente vai estar julgando. Literal não tem graça. É só comida. Relaxa, é comida. Relaxa, chat. Banido? Ih, tem uns tomando banido. Obrigado, aí, Kellyson. Valeu, valeu. Tem uns tomando banido, chat. Mas bem. Por onde a gente vai começar, então, May? Ah, sem missar que chá de erva doce é muito bom. Tu tem a playlist lá, né? Tu tem a playlist das fitinhas VHS. Tenho? Já quer começar, então? Então, tu sabe por qual começar? Eu acho porque, que eu sigo assim, a ordem da playlist. Eu estou com medo. Com chat, medo. Calma aí, então. Eu não sei se eles têm ordem. Eu acho que elas não têm uma ordem propriamente dita. Como é feito por fã, cada um deve ter feito sua própria fita, sua própria versão. Elas não têm uma ordem. Então a gente pode começar pela mais assistida. Não tem como ver qual é a mais assistida? Você quer deixar o melhor pro início já? É... Boa pergunta, agora você me pegou. Aqui, FNAF Fitas Legendadas de Firebolt e Violeta. Paranormal Investigation, FNAF Fitas VHS. Eu tô com medo. Eu também. Eu tô com medo. Chat, confirma pra mim, são 75 fitas? São 75 fitas? São 75 fitas, chat. É? É isso mesmo? É Meu isso mesmo? Meu Deus do céu. Sim. Então talvez a gente tenha mais uma live. A gente podia estar fazendo isso no Halloween também, né? Podia. Que surgem mais coisas de FNAF pra gente estar fazendo no Halloween. 75 são bastante. Vai dar duas lives. Como é que vai fazer? Tu abre e aí tu compartilha no Discord pra gente ver ao mesmo tempo? Eu faço. Beleza. Tem mais de 75? Não, são 75 legendadas. Pouquinhas, pô. Mas elas têm tipo 1 minuto, 3 minutos... 40 segundos. Elas são pequenininhas. Umas são pequenininhas. Tá safe, chat. Tem umas que são pequenininhas. Beleza. Tá? Então, deixa eu catar elas aqui. Deixa eu ver. Eu deixo o like, chat. Nas duas lives. É verdade, né? Se você não tiver com as duas lives abertas, você é um bobão. Eu acho que o horário permite, né? Você é um bananão. Você é um bananão. Eu gosto de brincar com isso, tipo, desculpa, não tenho papas na língua, tá? Mas só na catapimbas, meu. Daí uma vez eu vi alguém falando papas na guela, daí eu comecei a rir muito desde então, essa frase engraçada. Ah, muito bom, muito Vou bom. Fazer um o Dante tá soltando a língua, sabe? Cuidado, ele tá xingante. Qual é a aranha mais forte realmente? Obrigado, Chico, obrigado pelo seu encontro. Vou fazer o lendário sanduíche. Faça. Meu Deus. Maionese, doce de leite e queijo. Colors, obrigado pelos dois contos. Oi, Dante, qual é a aranha mais forte atualmente? A aranha mais forte atualmente? Como assim? Existe um ranking de aranha? Pois é! Assim, tem uma aranha que é literalmente... Devoradora de pássaros, o nome. É uma aranha que literalmente caça pássaros. Eu não sei se ela... Ai, meu calango. Ai, meu calango do céu. Aranha que caça pássaros. Ai, meu calango do céu, chat. Que horror. É a Tarântula Golia. Nossa senhora. Não sei se os aracnofóbicos vão querer ver, hein?
Não mostra, eu mas acho melhor não. Mas ela é grandaça. Meu é maior Deus, que a palma Chat. Da mão do cara. Meu Deus, Chat. Credo, corre, calangos, calangos. Golias. Cuidado, meu Chat. Cuidado, meu Chat. Chat, eu vou tirar vocês atrás do Dante, tá? Vai ficar eu e ele aqui. E aí eu vou compartilhar aqui a tela pra ti, Dante. Já arrumei beleza, você na beleza. Tela. Eu vou botar ela aqui. Toma cuidado com o que tu compartilha pra mim aí, por favor. Ok, não se preocupe, não se preocupe. Que eu vou mostrar na live agora, tá? Ah, não tem mais nada que eu tenha que manter segredo. Então, assim, deixa eu olhar. Não tem, não tem. Tô safe, tô safeíssimo. Beleza, beleza. Deixa eu compartilhar aqui. Vou botar o chat ali pra cima. É raro, viu, chat? Meu nome não é Maria. É raro. Aquele dia vocês Nossa ficaram... Nossa senhora! Aquele dia vocês ficaram todos... Ai, meu Deus, o Dante chamou a Meilin de Maria. A Dante chamou... O Dante chamou a Meilin de Maria. Chamou a Meilin de deve Maria. Ser, é raro. Deve ser a Maria. É Maria! É a é Maria. É raro. Eu só tenho... dizer como é que isso eu... pra vocês. Como é que eu... Vazou, tiro, tiro você da tela aqui. Deixo só a tela. Eu sei que tem como. Ou não? Não entendi. Aqui, achei. Nada, não nada, já captado, achei. Não tinha captado, não tinha captado o chat. É que, tipo, tem como eu literalmente botar pra ficar mais focado aqui no Discord. Eu sou a Calabresa, chat. É Calabresa, meu nome é Calabresa. É esse mesmo. Calabresa Dante Windows, Life eu esqueci o resto. É minha religião. Esqueci meu nome. Que você need help? Não, não, eu já descobri, já. Já exato, descobri. Chat. É linguiça calabresa. É assim mesmo, é assim mesmo. Valor, o pior que calabresa, nossa senhora. Calabresa não sei, é um eu já falei, mas massa com calabresa é literalmente a minha comida favorita. Ah. Qualquer comida forte, tipo calabresa, apimentada, cebolada, um alho, qualquer coisinha assim. Esses dias eu pedi uma... A gente foi pedir crepe, eu e a Carol. O meu crepe foi um... crepe mexicano, só que ao invés do frango, troquei por calabresa e pedi adicional de cebola. Meu Deus, nossa! Uma bomba, assim. O estômago não doeu? Não, não, eu gosto graças muito mesmo. Graças ao Santo Dragão. Pode deixar, Aragorn, pode deixar. Adoro muito calabresa, bom, nossa. Bom. Nossa, chat, nossa. Ok, tudo certo bora aí, Dante? Tudo certo aí? Tudo certo por aqui? Deixa eu ver se eu só não pulei alguém. Acho eu que não. Então, vamos lá. Chat, vamos começar então assistindo as fitas VHS. Eu não faço ideia de quão pesada ela é. Se tiver alguma coisa meio... eu vou censurar ficando na frente, tá? Eu vou ficar gigantona na frente. E então, assim... simbora então? Essa, eu não sei a ordem das fitas, essa é a fita 003-003, legendada em português. E fica o mesmo aviso, tá? O mesmo aviso aqui, chat. Lembrando, se você tá assistindo uma TV da sala, se você tá assistindo em família, eu sei que minhas lives geralmente, praticamente sempre são lives safes. Hoje talvez não seja o caso, porque eu não sei o que eu vou estar assistindo, então eu não posso dar garantia de que é algo safe, beleza? É. Fiquem, desliguem as luzes, fiquem com as luzes apagadas. Agora é hora da gente ficar num ambiente mais como se fosse oi, de terror. Chat. O boa domingo noite, vai Dante ser a nossa noite de terror. Da May tá chegando e vocês menor que 3. Vão ser assombrados pela fita VHS de FNAF. Tipo a fita daquela Samantha lá, daquela Samara. Samantha? Da Samara. Própria Samantha. Preparados a partir de hoje... Quem for jogar FNAF vai ficar 10 vezes mais difícil por causa da maldição das fitas. Bora, bora, bora. Bora, bora. Obrigado, Chique. Obrigado, tio Sal. Meu Deus, tá alto. Arquivo de preservação. Nome da vítima, J. Fitzgerald. Vítima? Peraí, só um minutinho. Eu acho que eu tô muito na frente da legenda, eu acho que a gente vai ter que ficar um pouquinho menor, Dante. Eu vou arrumar. É que aqui pra mim tá com uma bordinha do Discord, então pra mim tava tranquilo, sim, mas eu posso ficar... Não, eu tô te controlando, não se preocupe. Tá me controlando? Tô te controlando. Tirou a minha autonomia! Não deu!
Vou tirar a tua autonomia também. Peraí. Ok, fica à vontade, Calma aí. Tô arrumando aqui pro pessoal poder ler as legendas. Aí ficou bom. Calma aí. Me diz quando eu puder continuar. É o James Fitzgerald? Então. Eu acho que tá safe. Ah, o rabinho do teu calango só. Peraí, deixa eu botar um pouquinho mais pra direita. Eu mexo ele. Aqui fica ruim? Não, aí tá perfeito, perfeito. Então perfeito, chat. Segura no chifre, chat, segura no chifre. Vamos lá, posso ir? Pode ir. Just started my second night. The other guy was able to get the daytime job, which kind of pissed me off. I really, really don't want to be here with a bunch of weird, old... Quem gostaria também, né? eu tô ficando em choque, eu tô ficando tensa. Seriously, especially at night. We're still transitioning all the robots into... Ele tá falando mal mesmo. Sim. Corte do nada. Ah, é escorredor. O cara é desbocado também, né? Ai. Ah, é do FNAF 2, é verdade. É o 2. You're not in trouble, you're just not supposed to be here. Go ahead and come out. Nossa, eu odiaria trabalhar nesse lugar. Nossa, meu Deus, senhora. Eu odiaria trabalhar nesse lugar. Eu odiaria trabalhar em qualquer lugar noturno. Qualquer lugar à noite. A noite é um lugar péssimo pra se estar em qualquer lugar que não seja a sua casa. Então, tipo, tecnicamente, sendo guarda noturno, é você que poderia colocar medo nos outros, né? Tipo, ai meu Deus, um guarda tá vindo atrás de mim. Mas você pensa, pô, é só um uniforme, cara. É só um uniforme, não faz nada. Não. Preveu, hein? Tem que ser muito sangue frio pra trabalhar assim. Ou o salário tem que ser muito bom. Ai, o jeito que ele vira. Ai. Partes e serviços. Anyone there? Onde eles ficam morrendo? É, não tão. E não tão ali. Ai, tá ali sim. Tá, o Bonnie tá faltando. Bonnie? Doubt it, this... Ai, tô com medo. Eu também. Vai ter jumpscare, vai ter jumpscare. Ai, é óbvio, eu não posso fazer barulho essa hora, chat. God, you're so fucking crazy. I doubt anybody would want to see this when I was a kid. Me especially, Jesus. Eu não ia querer ver isso. Meu Deus, não. Ele vai chegar perto. Days. Por que que você vai fazer isso? Oi, obrigado pela raid, Toshi. Beijo, oi. Sejam bem-vindos. Deixa o like aqui no Dante, por favor. Recém começou, chat. Acabou de começar. Sejam todos bem-vindos, tá? RTX, Dante. O pessoal pediu RTX. O que é RTX? É quando a gente fica só com os olhos brilhantes. Ah, boa. Sejam todos bem-vindos. Deixa o like aqui. Passando o Dante também. A gente tá reagindo ao mesmo tempo. Deixa o like nas duas lives. Hoje é o dia do FNAF. Exato. Bem-vindo quem veio do Toshi. Bem-vindo. E só pra avisar pra vocês, essa aqui é a primeira fita. A gente acabou de começar. E essas fitas são meio pesadas, tá, gente? Então, assim, a gente não sabe o que vai acontecer aqui. Elas são muito sérias, elas têm um negócio mais 18... Mais 18, não, perdão, mais 14, é isso? Eu acho que sim. Mais 14, então, assim... É isso. Botei assim RTX. Tá bom, chat? Botei RTX, chat. Ficou bom? Melhorou? Ficou mais atmosférico? Juntos, obrigada, amigos, Meet Jung. Obrigada, Roseli. Obrigada, você tá dando muito medo. Agora com o RTX vai ficar pior ainda. Quem que é bom, veio chat. Da live do Toshi, já deixa o like aí e abra as duas lives ao mesmo tempo. É isso. Vambora? Bora. Eu não quero trabalhar nesse lugar, nem que me paguem. Oh, meu Deus, de novo. Hey, what the hell is going on? What is... Não faz isso! Mano, literalmente, ele tá indo. Põe a máscara! Stay back! Ele tá mexendo. Stop! Stay there! Meu Deus. I said stay back! Stop! Deu jumpscare, né? Acabou a primeira fita, chat. Tá, tranquilinho. Teve um final meio Mandela Catalog ali, né? Aqueles olhos zoados. Lembra muito então... Mandela Catalog. Mas foi ok. Bom,
Até o momento, tudo tranquilo. Sim, eu gostei. Elas dão uma atmosfera de terror. Sim. É um terror psicológico. Exato. É um terror psicológico. Vambora, vambora, vambora. Esse é o 1, pelo que eu tô vendo. Registro dos guardas. Parece tipo uma espécie de registro dos guardas. What the... Meu Deus. Nossa, se o jogo fosse assim, chat. Deve ter algum VR que deve ser... O VR. É, deve ter algum VR que deve ser assim. O FNAF VR deve dar essa vibe. Meu Deus. Com certeza. O que tava assim? Vai checar sim. Nossa! Meu... Acabou a fita, chat. Essa aqui é A Mordida. Ela tem 4 minutos. É, tá, não bom. Sei, o nome da fita é A Mordida. Acabou a outra, agora é essa aqui. Ok, tranquilo, tranquilo também. Aí, agora tá alto. Aí, tá alto. Deixa eu baixar, vou baixar, vou baixar. E se tratando de A Mordida, Dante, cuida. Prepara pra censurar, tá? Ai, não, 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 não. Zero Dia Tem a Festa é A Mordida de... É a Mordida... De 83. 83? Não, é? 1983, ali. Verdade, verdade. É 6, quase 7 horas da noite. Fiquei na frente, fiquei na frente. Dante, Dante, tem uma criança ali, Dante. Dante! Nada acontecendo. Nada acontecendo. Esse crack não foi de cabeça, tá? Eu juro pra vocês que esse crack aqui, esse crack... Esse crack foi eu comendo biscoito. É, chat. Eu tava comendo biscoitinho não aqui, tá? Não foi uma cabeça sendo mordida, tá? Calma aí, eu tô vendo se vai acontecer. Censurou bem! Foi mal. Eu não pensei rápido. É que o meu meio não é meio. Meu Deus. Meu Deus, eu voltei. Calma, calma. Eu apertei F5. Calma aí, eu apertei F5 sem querer. Deixa eu ficar pequenininha. Deixa eu ficar pequenininha. Peraí, foi mal. Peraí, chat. Tá... Calma aí, é pequena? É pra... que... Não, não, não. Eu. É que eu apertei F5. F5 no meu teclado faz eu ficar na posição de jogo. E aí eu fiquei maior. Eu acho que eu vou te dar autonomia pra censurar na minha live também. Tá bom, tá bom. Tá bom. Ou não. É, não sei. Ai, ai não. É um frame proibido. Pronto, passou. Eba. Era uma pizza crocante, exatamente. Não, mas não foi nada graficamente assim, eu acho. We need you to get here now. What do you mean? What happened? It was Evan. Fredbear's spring locks went off while I was in the mouth. I'm just around the corner. I'll be there in a second. 911, what's your emergency? Hey, yeah, there's been some sort of incident at the restaurant. Some kid got bit by one of the animatronics. Where did this happen at? Fredbear's on West Stone Drive. Okay. Police and ambulance are on their way right now. Eu tô com medo que mostre. Tá, tá na frente, ele tá na frente. Eu tô com o dedo aqui. I'm still here. Esse é o pai dele, será? É o homem de roxo. É o Afton. O pai dele é o Afton. Ah, eu vou te consertar. A criança chorona virou algum animatrônico? Não, né? Ela é o... A criança chorona é a filha do bonzinho, que eu sempre esqueço o nome. E ela é a Puppet. A criança chorona é a Puppet. Não. Não. A Puppet é a filha do Henry. Então, ela morreu. Não, mas a criança que tomou mordida que é a criança chorona. Ah, tá. Que é a filha confundi. Mais nova do Afton. Não, é do ela não, peraí, chat. Eu confundi porque ela chora quando morre. Ela tá do lado de fora e ela tá chorando. Eu confundo. Não. É... Nesse caso, sim. Sim. Aí tu tá certo. Ele... Eu confundo, então, a criança chorona cena, vira algum animator. Ele vira o Golden. É? É o Golden. Ah, tá. Entendi. A chorona é o não, Golden. Não, é que eu sempre confundo, porque quando ela morre, ela tá chorando lá de fora. Então eu sempre confundo a criança chorando com ela. Ah, é verdade. E o Golden, daí, ele recebe a alma dessa, do filho da criança chorona, do filho mais novo do Afton. E depois a Puppet bota mais uma alma de criança, não?
Sim, aí fica duas almas... E aí ele fica louco. É, isso. É isso, tá, beleza. O Golden não era só a Cassidy? Que foi, chat? Vocês estão me... Calma, chat. É a Cassidy. Sim, chat. Calma aí, calma. Acho que é isso, acho que é isso. Calma, chat. Eu confundi criança chorona. Calma, chat. Eu confundi a cena. Vocês não viram o documentário? Eu vi, chat. Calma. Você teve oitava série e não lembra a fórmula de Bhaskara também. Não vem calma, com essa, chat. Não. Eu sei. Eu me confundi, chat. Calma, chat. Eu amei. Eu vou te falar uma coisa. Não importa o que você fale sobre FNAF. Vai ter alguém no chat pra falar que é e vai ter alguém pra falar que não é. Do quão incrivelmente coeso é a história desse jogo. Sempre vai estar alguém pra dizer que é e vai ter alguém pra dizer que não é. Independente. Então, a menos que, sei lá, o próprio Core me confirme, eu não tenho como saber. Então relaxa, chat. Eu errei. Calma. Eu me confundi, tá? Que quando penso em criança chorona, eu sempre me lembro da... Eu esqueço o nome de todo mundo porque eu sou péssima com o nome. A filha do Henry, que eu também não sei o nome. Eu esqueci o nome dela de novo. É a Cassidy? Não, a Cassidy é... É Cassidy! É Cassidy? Eu não lembro. Eu realmente não lembro o nome da filha do Henry. Eu sou horrível pra guardar nome, tá? Por algum motivo eu sei... Charlotte. Charlotte. As duas têm o nome com C. Olha a desgraça. Meu cérebro já não funciona. A Charlotte também morre chorando. Então, tipo, eu confundo as duas, tá? Relaxa, calma. Vamos voltar. Acho que ninguém morre sorrindo, né? É que ela tava chorando antes de morrer. Não, e quem morre de rir? Aí você tem um ponto. Te peguei. O que aconteceu? Olha lá. A Charlotte. Vai pelo ai, que ai, a ai, gente ai. Desmistificar, tio morcego cacá. Não decore. Peraí, não. O quê? Não. Isso é uma imagem de uma criança. Eu não. Tu vai tentar pausar nisso mesmo? Eu quero ver. Vai ficar na frente. É uma criança meio editada no ela tá meio Mandela Catalog. Tá, é pesado demais. Deixa. É que eu não tinha visto direito. Deixa, chat. É uma criança editada no Photoshop. É Photoshop. É o Slenderman, tá safe. É tudo Mandela Catalog. É tudo log catalog Mandela. Mortadela do catálogo. A Puppet, a caixinha da Puppet, né? O cara de óculos! Olha, vocês queriam ver? Olha aqui! Eu me assustei, tá rindo, mas eu me assustei, Praga! Nossa senhora, mano, que troço bizarro! Não, tipo, eu não me assustei, eu só achei engraçadão mesmo, parece. Parece um shitpost! Parece um shitpost. Olha isso, olha o cara de óculos, chat. Olha o cara de óculos. Olha o cara desse caboclo. Meu Deus. Não, foi pra pagar os pecados esse cidadão aqui. Não é possível. That's why she's gone. How to do it. He doesn't deserve to have everything right in his life. Right. Parece um latido. É, exato. Tiririca. Right. É o Tiririca antes da política, chat. But it felt right doing it. You don't just take my whole goddamn franchise away from me. Eu tento desse maluco. Eu não tenho, mano. Olha esse cara, olha a expressão. Meu, não é possível. Alguém pegou as fotos de família e disse, eu vou fazer um vídeo de terror com isso. Seu Madruga. Eu tenho que confessar, uma vez eu tava no aniversário de uma das minhas primas, eu tirei foto da minha tia bêbada. E eu fiz um filme de terror com elas, em slide. Eu editei e fiz um filme de terror com elas em slide. Foi muito engraçado, minha mãe se matou de rir. E ela disse, jamais mostre isso pra família.
that's something he's gonna learn. Michael may be a stupid brat, but I can't afford to lose him either. It's time I try something new. Obrigada, Lucas. Não falamos sobre a Reis. Ainda é a mesma fita, chat. É a fita da mordida. É que isso é o pós-mordida, né? É o... É o Michael sendo atormentado. Não, é a criança sendo... tendo pesadelo, é verdade. Isso, é. Ele tá em coma. Criança em coma, tendo pesadelos. Ai, eu vou tomar um jump scare. Mas nessa época todo mundo acreditava que era o Michael Afton. Nossa, imagina jogar um VR disso. O Fox vai estar aí. Olha o Fox. Eu quero o bonequinho do Fox. Tá. Meu Deus, véi! Hackearam a May. Eu apertei F12, calma aí. Do nada. Nightmare entrou no PC da May. A Mônica disse, não, May, não vai ver. Não vai ver. É F12, chat. Se vocês apertam F12 no teclado de vocês, vocês abrem o código da página. Todo Se mundo pode fazer isso. Se vocês apertam F12, vocês viram hackers. É instantaneamente. Vocês podem ler o código de qualquer página da internet, tá? Tá, sei, eu não sou hacker não, tá? Que cagaço que eu tô... Eu tomei um sustinho, Hack ao vivo, chat. Eu também. Amanhã é um outro dia. Definitivamente amanhã é um outro dia. Definitivamente. Ok, essa é outra fita. Essa daqui é Funtime Prototype. Prototype. Isso. É, protótipo... Protótipo tempo divertido. Isso. Vamos lá. Afton Robotics. Onyx is pleased to introduce the new Funtime prototype. O momento tá legal. A outra fita foi legal, a terceira. The purpose of bringing fun to children with several specialties they have, such as voice boxes with 100 different phrases, motion and sound detectors, object storage and other things that we will present later. Música é boa. Each animatronic has a special feature and a distinct personality. Eu sou a Baby e você é a Balona. Peraí. Oi? Eu sou a Baby e você é a Balora. Não tô brigando, mas essa foi uma das fitas mais leves de FNAF. Eu daria uma bela Balora. É verdade, com um monte de braço assim, ninguém ganharia do balé de titia. O que eu ia dizer é... Volta um pouquinho. Volta. Tá, deixa tocando. Pausa. É a exata mesma música que eu tocava... Quando eu ia jogar Marbles on Stream. Porque se você pesquisar Cassino ST, vai aparecer um compilado de musiquinha e essa é uma delas. Chat, sabemos onde é que é, hein? Usando recursos grátis pra fazer coisas de FNAF. É, pode ser também, pode ser. É a música. A Iris é o Funtime Fred. Introducing Circus Baby, an animatronic able to make ice cream thanks to the system that our workers have developed and placed in her abdomen. Ela devia ser bem gelada então, a verdade, Baby. Verdade. One quality that children will undoubtedly love about Circus Baby is that she has an air hose placed on her fingers, which will allow her to inflate balloons. She can also sing any song you ask her to sing. Canta então, viajantes então. Canta aí uma música árabe com a voz do Jill, por favor. Eu tentei ser legal. O dance foi extremamente específico, né? E exigente, eu diria. Eu tentei ser legal com a Baby, mas tudo bem. Pode ser também. Pode deixar, Toshiro. Obrigada. On her right leg you will find an emergency stop in case of an accident. Circus Baby is dangerous for you. Molho de tomate, ela caiu num bolo de cereja, chat. Ela caiu num bolo de cereja. Eu sei o que tem ali, né? Eu sei o que tem. Obrigado. Uma pergunta, tu deixou teus alertas ativados durante React? Ou... E aí tu vai parar pra agradecer durante React ou tu vai deixar pra agradecer depois? Como é eu que vejo depois, eu vejo depois. Beleza. Tá, chat, eu vou ver as doações e os subs eu agradeço depois, beleza?
Tudo bonitinho. Deixa pro final do Nate, que daí a gente consegue dar bastante atenção. Vamos prestar atenção agora. Verdade. No conteúdo. Ok, ok, ok. Eu torci pra que ele não dê strike. Eu vou deixar diminuir o som um pouco dos alertas, então. Ok. Stay away from her. Então por que que você tá dando zoom nela, então? Stay away from her. Eu acho que ela tá se aproximando. É só risada. É só risada, gente. Eu me cago, ele ri. Que expressão deu? Volta um pouquinho, só um pouquinho. Olha isso. Eu não sei porque ela tá me lembrando aquele meme do Coringa da sociedade. Murray. Ela é vesga. Ela errou o batom e ela é vesga. Ela errou porque ela é vesga. Não pode rir. Gostei. Funtime Freddy has the capacity to hold up to 30 boxes in his stomach. Eita. A storage tank that has been created. He is Mas tem espaço pra tudo isso? Eu acho que vai ser uma... Oh. Caixinha pequena. Ele caiu também no bolo de cereja, chat. Eu acho que não é a caixa que ele tá guardando ali não, hein? He is also linked to Bone Bone, which means he can hear, react to his calls and even have conversations with him. Ele tem uma Alexa. Pra ele mesmo. Uma Alexa infantil, olha lá, bombom. Which will send a signal to your system to alert you when there is a person or object in front of or near him. This is Funtime Foxy. Funtime Foxy has the ability to synchronize and play sounds or dialogues. He can also adapt to many types of voices. Ele é uma IA ambulante. Esse pode fazer a voz do Jill. Esse pode. The remote floor anchor allows the animatronic to keep his feet on the ground and not slip when running or making any quick movements. And finally, it has a sensor that activates the eye light so you can find him when he is in a dimly lit place. Ele é o menos bufado. A Baby é mais legal, que solta balão, sorvete. A Baby realmente é uma boa ideia, Baby. O resto foi tipo, vamos fazer qualquer coisa aqui, só pra encher linguiça. Sim. Ele tá quase num T-pose. Latest model that we would like to present to you today has been named Valora. Is very calm and serene, and in fact, eu sou o balão pelo meus dedos. O que o Dante faz? Vamos ver. Girar. Gingado. É isso que eu tenho, tá? Jogo de cintura, tá? Você é um robô, você não mexe, você só gira. E você toma choque também. She has been fitted with a collision sensor that will be activated when Valora is in danger. E ele não bate nas paredes. Sensor aranha aí, ó. Colliding with an object or wall. She also has an audio activation sensor that will attract her victims. dois, três. O quê? Não, eu tô contando quantos metros de distância eu tô de você. Só pra mim ter certeza. Esse é o barulho pra atrair. Não deu certo. Também não. Eu não consigo fazer, eu tenho que rir naturalmente pra sair bonitinho. eu tenho que treinar a fazer esse barulhinho de morcego. Pixel. Picabu. Pixel art. Aumenta a luz aí! Aumenta o brilho, alguém liga não a luz. Não pagaram, Dante. Venderam a balora. Cheguei pra poder pagar nada. Luz.
Desculpa, vou ficar quieto. Vamos, não respiro mais também. Na hora que eu suguei meu ar, na hora que eu suguei meu... Eu não faço mais nada, chat. Eu vou ficar mutada, eu vou ficar mutada. Que viagem é essa? Que viagem é essa? Que viagem é essa? Assim, é que todo mundo respira, né? Eu acho que isso aí serve pra todo mundo. Não, mas foi na hora que eu fiz um... Foi na hora que eu fiz um... Tá bom. Tá. Ok. Exclui a live, Dante. Tá bom, tô indo. Acabou a fita, chat. Acabou a fita. Agora essa legal, daqui legal, é... Legal, legal, legal. Um truque e uma raposa. Olha, até o momento mentiram pra mim, tá? Até o momento eu só vi uma criança photoshopada e um biscoito sendo mordido, no máximo. Foi o ápice até o momento. Foi um crunch. Falta um... 70, Dante. Falta 70. Calma lá. Vamos até lá. Até o momento, até o momento. Por isso que eu botei São o Paulo. Momento. São Paulo. The following tape shows the disappearance of Carl Weatherly. Pegaram as fotos de família de novo. O tio bêbado. Isso parece muito uma foto que tu encontra na gaveta do teu pai, assim, em preto e branco. Teu pai, quando tua mãe conheceu teu pai, assim, sabe? Was reported missing shortly after going into Freddy Fazbear's Pizza for a repair on the Foxy animatronic. This following tape should only be shown to Dan Schmidt and Henry Emily. This and the following few tapes will be released to the public in the next 30 to 40 years. Por que o narrador fala desse jeito? Porque aqui? A nessa época não era boa. Entendi. The Foxy animatronic has been poorly damaged. Na mordida de 87. Former worker Jonathan Skr. Was sent to deliver a message to janitor Game. Cara desse maluco. Ele está hackeando o chat. Olha eu. Esse sou eu. Eu vou hackear o YouTube. Vou me dar 1 milhão de inscritos, chat. Bora. Telling him to leave work early and to make somewhat of an excuse for Carl. Hacker ao vivo. Afton apparently said to make sure Carl was completely alone during his repairs on the Foxy robot. Okay, so he should be in there. Also, remember to shut the building's main power off when you leave. Got it. Again, I'm real sorry you had to fill in for me here. Oh. It's my second wedding anniversary. So don't want to keep the girl waiting, you know? Yeah, I get you. Right, see you, man. Oh, voz original, muito okay. Boa. Okay. Yeah. So, Afton told me to keep the camera rolling just to know for future reference on how to repair these guys. And, yeah. Wow, this place looks odd when it's empty. Very quiet, too. Qualquer lugar fica estranho e vazio. É, então. Dessa eu tô sozinho em casa, fica estranho. Então. O inverno é bizarro porque as paredes fazem barulho. O chão de madeira, tudo faz barulho. Do nada tu vai na cozinha, tua janela... Tec! May? Dante? May? Dante? May? Dante? Eu que time! Que time foi esse? A geladeira era bem. Eu acho que você caiu. Tenta conectar de novo aí no. Eu achei que o Dante tinha feito de propósito. Tenta conectar de novo no mesmo instante. Meu Deus! Tec! No exato momento. Muito bom, caiu, muito peraí. Bom. Eu vou te arrumar, peraí, deixa eu te arrumar aqui. Meu Deus, eu nunca mais. Não, na verdade é o segundo timing da live, né? É o segundo timing da live.
Puxar aqui pra baixo, pro seu lugarzinho. Aí, Dantinho, aí, cabeludão, maravilha. O chat dele ali também, maravilha. Maravilha, chat, maravilha. Perfeito. Nós somos maravilhas ambulantes. Vamos continuar, não falamos mais sobre atividades paranormais, que elas realmente acontecem, tá? Vamos lá então, chat. Mas, véi, são atividades paranormais e a gente não é normal. Exatamente, por isso que dá ruim. Ó, se alguém parar de respirar, chat, tem cilindro. Damn. It's been 2 months and they still haven't packed everything up here. Interesting. Vai, esse barulho de câmera chato. Esse barulho de alguém do nada no microfone assim. Ajeitando. A câmera é. Well, this must be it. Ah, ele tá sem orelha, é um Foxy Calvo. Ah não, ele tá com orelha. Ô, oh, limpa a lente dessa câmera aí, ô porquinho. Damn, he screwed up pretty badly. Definitely gonna have to replace the torso, arms, legs, ears, ah, ele é o que vai mexer no animatrônico. Vai ter que mexer em tudo. Yeah, but looking at this, I mean, I can tell he's been messed up pretty badly. What has this thing been through? Ai, eu não conseguiria me aproximar de um troço assim. Mesmo se eu tenha estudado pra isso? Mesmo se eu tenha estudado pra isso. E mesmo antes de FNAF. Ah, ele tá muito... Mano, olha isso! É muito... Como é que alguém acha uma ideia boa fazer pra criança... Bom, é os anos 80, né? É uma loucura. Esse bicho até pra um adulto dá medo. Olha esses dentes. Olha esses dentes. Getting up close to him, I can tell that he's very much withered head to toe. One second. I'm gonna... Check some of the endoskeleton. Anos 80 é estranho, chat. Ele vai estar de pé. É. Não é à toa essa viradinha aí, hein? That's hard to do with this camera in hand, so let me just set this down. Não, ele não tá. Okay, obrigada, Breno. Ele abriu o olho. Remember opening his eye, but I think it was already open when I got here. I'm not sure. Whatever. Tá com bug, tá bugado, tá so, bugado. So, again, getting close to the torso, I can see the endo and shell plating itself are pretty harmed. Along with the hands. A cabeça dele tá muito perto da boca. Get some spare screwdrivers and bolts. Okay, so I should be able to tighten the screws on his fingers and then. Yeah, we should be good to. Oh, Jesus! Susto. The shit out of me. I mean, how is it still able to function? Okay, let's take a look. No, doesn't seem like it. Okay, what the hell? Okay, that's not good. Let me go get some screws real quick. Jesus, that thing's creepy. Levantou. Okay, what the fuck? Someone has to be messing with me. It was just sitting there. There's no way I could have moved. Like, I don't get it. Amigo, joga a câmera na testa dele, corre. Liga a lanterna na câmera. Liga a lanterna. Meu Deus. Meu Deus. Fecha a porta. Nossa, ela corre devagar, hein? Olha isso! Que curva é essa? Será que ele não agarrou ele? O Fox não deve ter agarrado ele. Agora agarrou. Acabou a fita, chat. Acabou a fita. Eu acho que ele tá bem. Foi só uma mordida, chat. Quem nunca tomou uma mordida na canela? É isso. Ah, pega. Eles estão brincando. Assim, agora que o Fox pegou ele, vai ser a vez dele pegar o Fox. O Fox vai sair correndo, entendeu? É isso. Só ativou a função do pega-pega do animatrônico, entendeu? Próxima fita agora, então. Ela tem 20 minutos, Dante. Iba. Essa é um pouquinho maior. Medical Imagine? Imagine? O que é Imagine? O que é Imagine? Não sei.
Você quer ver aí pra nós? Que queimado? Posso ver, posso ver. Médica? Relatório médico? Não. Imagem. Imagem. Imagem médica. É, ó. O processo de fazer uma... Ah, é raio-x. É raio-x, é. O processo de fazer uma representação visual de algo digitalizando com detector ou feixe eletromagnético. É, então é raio-x. É tipo um raio-x, assim. Um negócio meio... Realmente. Oh, ok. Vambora, então, chat. Vambora. Bora. Amor, esperança, cuidado, salvamento. Isso, Renova, mesmo a gente com da sua idade, Breno. Tomaram flash blank, chat. Foi mal. É, ó, radiologia, imagem diagnóstica. 182. Eu vi um bagulho no chat desse, não vou comentar. Eu sei, chat, foi mal ter cegado vocês. Flashbang? É, flashbang, da RTX. Olha, pra quem tá fazendo cursinho de medicina, quem quer fazer, quer fazer enfermaria aí, ó. Boa noite, Rafael, obrigada. However, I consider everyone as a friend here. Everyone calls me by my name and I don't want to put any unnecessary pressure on my staff. Oh, okay. Novatinho. I'll keep that in mind. Mas não novatinho. I wouldn't really say I'm stressed or anything like that. I've been reviewing x-rays for about 10 years now, so I certainly know how to do my job. Imagina trabalhar 10 anos com a mesma coisa, mãe. Meu Deus. Eu quero trabalhar 10 anos eu também. Fazendo live. Eu também. Mas aí eu falei trabalho, né, mãe? Putz. Pois Deus, eu vou até espiar. Saúde. Obrigada. Oh, that's nothing. Don't worry about it. I'm used to working in the dark anyways. Brightness of these screens isn't obrigada, really obrigada, much obrigada, issue, so really saúde. Que também te desejar obrigada, saúde. Obrigada, obrigada, conversation with me? You called my office number two times, not even three minutes ago. Yeah, I wanted to check if Brendan had passed you some urgent information about the recent CT scans we've conducted for the past two weeks. Que é uma tomografia mesmo? Tomografia... É aquela que aparece um pouco da carne, eu acho que é mais cinza, em vez de ser só o osso. Talvez. Ah, não, é que entra na maca, eu acho. É aqueles que entram na maca. Tipo tá. A maca que tá ali atrás. Vê o pulmão, o pessoal falou. Richard didn't tell you that? É do cérebro? Ah. Of course he didn't tell you. Otherwise we wouldn't be happy. Ah, eu já entrei nessa máquina uma vez. Como é que é a sensação? Nada. Não senti nada. Oh. Só é chato porque tu não pode se mexer. Nossa, isso é, deve ser muito claustrofóbico. É, um pouquinho. Quer dizer, eu não sei se é a mesma máquina, mas é bem parecida. Só pra ver pedra. Pra ver se tinha pedrinha no rim ou não. Eu tinha, mas não deu tempo porque o SUS demorou demais, então acabei expelindo. Então, mesma coisa. quando foi ver na máquina, já não tinha mais nada. Só que tinha na amostra, porque eu expeli ela na hora da amostra. Bebam água, chat. Não tenham pedras nos rins. Bebam é água. Horrível. O SUS não ajudou no nosso caso. Então, assim, não contem com o SUS em caso de pedra do rim, tá? Here it goes, I guess. Well, the past two weeks, I've been receiving some pretty odd cases. My old job at St. Hanna Radiology Center, most of the time, if not always, I received and examined CT scans of brain abnormalities, skull traumas, and abdominal oddities. Most of the time, internal bleeding cases, blood clots, phenomena, tuberculosis, and two cases of immovable lung cancer tumors. But when I started working here, give me a second, let me pan on the computer. Why do you need this camera? It's my tool to record evidence that might be useful in catching this children's poisoner. Children? Específico. Oh, right. And when I started working here, my first few weeks were exactly the same as my old office. Let me type a few commands. Nossa, os computadores de antigamente. Meu. Era maravilhoso.
Olha esse ASMR, Dante. Uns botão bem duro, assim. Então, uns botão, uns tijolos, assim. Tem que quase socar cada botão, assim. There. Over the past 2 weeks, I've gotten these 4 cases, which, to be completely honest, scared a little shit out of me. Starting with Ricky Summers. Patient information, 7 years old, male. Symptoms severe abdominal pain, vomiting, fever, and muscular pain. É tudo criança, symptoms, né? Symptoms have gotten much worse about a week after eating at Freddy Fazbear's Pizza. O Corey falou que eles tinham problemas de... Pelo menos em uma dos lawyers lá das... Mas esse é meme. Mas em uma das... Processos? Isso! Um dos processos é por envenenamento de pizza, que é muito ruim. Meu Deus. Yeah, I know that place. An infamous restaurant built as a response to Bond's Burgers with the same urban legends about disappearing people as its spiritual predecessor. E as pessoas ainda vão lá. É intoxicação alimentar. Do you think that... Gente, é a América. Eles fazem o cheddar. Eles fazem miojo de Gatorade. Eles colocam sorvete na privada pra comer. Porque ela faz... coloca sorvete na parte da privada e coloca refrigerante na parte que dá descarga. Então, assim, é a América. E eles não têm SUS. Sim, eles vão voltar num lugar que dá intoxicação alimentar. Pelo menos eles pagam um dólar no McDonald's e eles pagam 30 reais. Yeah, those are a typical symptom for the severe flu or complex food poisoning for that matter. Right, my thoughts exactly. But every poisoning test, and even the viral blood test, showed negative results. And that was until I decided to give him a proper abdominal CT scan. Take a look at this. Não sou muito fã de cheddar, Davi. Cheddar é bom. É bom, mas é uma bomba. What the fuck? Please, doctor, excuse my foul mouth, but Jesus, what the hell is this? That is cystic echinococcosis. Cystic echinococcosis? How? In this region? How'd that thing get so big? These little tapeworm bastards tend to develop really fast. Ah, é tênia, é aquelas minhoquinhas gigantes. Peraí, aonde? Aonde nele? Acho no estômago? É no estômago, no esôfago. Oi! When they do decide to finally show up, most of the time it's just too late. The balloon pops and the whole abdominal cavity gets infected. Comeram ele por dentro? É assim que funcionam esses bichinhos. Na verdade, eles não comem você, eles comem o que você come. E sim, aí você começa a ficar magro, muito magro. Ah. Até que eu acho que hoje em dia não costuma mais chegar nesse nível. Hoje em dia acho que é mais fácil detectar que isso tá acontecendo, eu acho. Não sei. Mas antigamente isso era bem, bem pior. Congratulations on your accurate diagnosis then. I'm not finished yet, Grace. I wouldn't call you and disturb your inner peace if it was just a single case of cystic echinococcosis. But it's alarming seeing such a case repeat itself another 3 times throughout the next 2 weeks. Every test showed the same symptoms, same images, pretty much the same diagnosis. Except for one, which we'll get to later at the end. See? Larry Sandman, 8 years old. Load him in. Vai ter o mesmo... No mesmo lugar. Não? Ué? You see this? As big as Demi's ego cyst? Meu Deus! But here's an even more interesting thing. All these kids didn't have any contact with infected animal feces. É, geralmente é assim que você pega. É por cocô. É, de animal infectado. Oh. Então significa que eles estão temperando a pizza, ó. Ai. A pizzazinha do Fred Fazbear tá temperada. Mas isso vem do quê? Isso vem da mosca, esse bicho? É, eu acho que... Não sei. Não sei. Porque a gente pode tentar fazer uma relação com os corpos daí. Tipo, mortos da pizzaria. Por ter muita mosca, muita coisa. Não sei dizer. É...
Eu acho que a água é água, se não me engano. É uma água infectada que os animais bebem, aí eles contraem, aí eles fazem as necessidades, e aí se tu entra em contato, acaba contraindo também. Foxes, badgers, or any wild animal for that matter. So I and my fellow pediatrician Dr. Goodman initiated a little investigation and started asking the parents what the hell happened and what they suspect could have caused such an illness. Esse parasita é encontrado em porco. Graças a Deus eu sou vegetariana. And every single parent admitted that just before the incidents, they had all went to the same Freddy Fazbear's pizzeria. Now the gente, a carne que dá tênia. Pode ser. É verdade, carne mal passada. Pode ter esses negócios também. Quem gosta daquela carninha, pingando sangue. Classic cheese pizzas, because we got their order bills in our hands to see what they had for dinner. Turns out, some sick fuck roams around there and adds God knows what shit into the pizzas with motherfucking tapeworm eggs in it. Oh my god. But the worst of all of these is the case of Sadie Preacher, who was 6 years old. E todos eles foram de base. Unbearable headaches. Não, ainda estão vivos, eu acho, mas... Não, ela está viva ainda. Sim. Nossa, o dela deve estar tomado, provavelmente. Boa noite. Eu acho que é tudo. Não, é na cabeça! É no crânio! Ah, agora sim é de porco ali, ó. E datiforme. Não, ali, ó, mas também de tênis de porco aí. Na cabeça. E aí, aí. Not only had some spare hydatid worm eggs, but pork tapeworm ones as well. Leo, these poor children. Why hasn't there been a report on this? Brennan was going to tell you that he either forgot about it or just got too scared. But when it comes to Sadie, She died while being rushed to the emergency surgical department. That's why I've decided to record this as footage and bring it to the local police station as evidence. I and Brendan have already collected all the necessary information. You there? Come in. I've been looking for you for ages. Saul Goodman from Saul Goodman. From ER in less than 2 minutes. What's going on? Mais um. Alguém chamou o advogado, hein? Tá, e tinha mais um que ele disse que ia mostrar e... É, disse que o pior ele deixa pro fim. Não sei se é o pior, mas... Não, tá cheio, o Dante é casado. Meu Deus, tá dando ruim. Acho que entrou mais um. Não, sei, não mostrou o último. Ai, ai. Vamos fazer o negócio agora. Ai, meus olhos. Tem olhos sensíveis. Então é a máquina. Let's start with the head section, and we'll move slowly towards the abdomen. Ele vai estar cheio. Ele vai estar cheio. Information. Eric Harley, 7 years old. Symptoms according to his mother are dizziness, extreme abdominal pain. Entendi. Não é pesado, mas é... É agoniante, é agoniante. É agoniante, é agoniante. Ai! Ah! Alright, done with the basic info. Let's start with the whole body scan. Oi, Atsushi. Prepara pra censurar? Eu tô com o dedo na... Another one of those tapeworm cysts. Brendan, you forgot to tell Grace about our plan. Sorry, flew out of my mind. Não quero mais a pipoca, Sanji! Eu não quero mais comer na minha vida! Luckily, your friend told me everything. Good. Obrigada, mas eu não quero mais comer nada. Não sei o que é. Censurei. Não sei. Censurou? Eu censurei, mas era só a cabeça dele. Era só a cabeça dele. Tipo, não parecia ser nada, chat. Não parecia ser nada uau. Ok. Peraí, vou voltar. Sorry, flew out of my mind.
Eles estão mostrando coisas de quem comeu pizza na pizzaria do Fred, chat. Não, não. Ainda é Fred, ainda é Five Nights at Freddy. É um zóio dele ali. Tá normal, é um cérebro. Oh, esses atores de voz são muito bons. Sim. Caraca, botar o tempo do procedimento mesmo, né? É do Windows ali, ó. É o Windows 512. Nossa, o Windows mesmo. Já existiu o Windows em 1985? Não coma no Frederico. Não entendi nada. Acho que aquela mancha ali não é normal. Can't see any cysts here, especially in the liver. Oh, não. So that's regular poisoning then, right? Not too sure. The images aren't sharp enough. Try manipulating the image with brightness and contrast. Wait a minute. Rescan the section and zoom out to the suspicious area. Alright, just a minute. Eu não sei, eu não sei o que é aquilo, eu mas... Eu não sou médico. Eu tô... In this angle you can tell it's a fasciola hepatica. Hell of a thing. It's actually a full colony of damn liver flukes. Bile vomiting attack. These worms are literally eating his liver out. And... Oh god. Look at the main vein, it's perforated. Liver fluke must have chewed it up and made its way into the vascular tract. And... if the fluke reaches the heart? Morreu. Eric will die. Não vou ver isso, eu não vou ver isso, eu vou pular, chat. Não, criança chorando, não, ele tem seis, não dá pra mim, não dá, vamos pra próxima, eu não vou nem terminar de olhar. Esse aí tá só nojentaço, vamos pro próximo. Não dá, chat, não dá, vai falar da morte das crianças. A gente entendeu, não dá. A gente entendeu, as crianças estão sofrendo lá por causa de intoxicação alimentar, porque as pizzas da pizzaria do Fred estão... Algum maluco tá colocando verme. Tá fazendo ruim o negócio aí. Não dá. Vamos pra próxima. Essa daqui é o Me Siga. Tem 5 minutos. Não dá, chat. Agora eu entendi o quão pesado esse troço. Credo. É só nojento, não é interessante. Acabou já entendi o que tá acontecendo. Só nojento. Agora tá só nojento. É agoniante. Não tenho força pra isso, não tenho estômago pra isso. Pra próxima aí. Depois, gente, tá tudo legendado. Vocês podem encontrar na internet depois, se vocês quiserem. Exato. Ih, estão falando aqui no chat que é o pior, hein? Esse aqui? Ficou o dedo no censura. O que a gente viu é esse? Esse, o Follow Me. Me Siga. Tô com o dedo na censura. Tá falando de quem? I think they were just fixing some electrical wiring or something. I'm not sure. But they don't allow inspectors to enter that room. So I really couldn't get a good look at what was going on in there. I'm leaving this message behind because I saw him making his way. Eu acho que é o Afton, hein? Tá mostrando o Spring Trap ali. Tá, Fred. I think this. I think this. My dad was an
As duas almas. Ah, tava alternando entre uma alma e outra. Por isso minha morte foi um acidente, minha morte foi proposital. Entendi, entendi. Uma de cada vez, por quê? Porque ele desmonta, lembra? Quando a gente tá fazendo o Afton chamando eles. Pra destruir as peças. Entendi. Que ele tinha que pegar. Faz sentido! E eles são tudo desmontados depois. Inclusive, isso é o que eu falei no documentário. Inclusive, isso é algo que eu falei no documentário. Mei. Os animatrônicos, máquina de matar, tá? Os bichos que se pulam em ti, te destrói forte e tal, você não consegue sair do restaurante quando eles estão em pé. E os caramba. Tudo do jogo dá a entender que você não tem como brigar com eles, né? O Afton consegue. É porque o Afton criou eles. Mas o Afton consegue derrubar um por um. Como? Se eu não me engano, aqui eles já eram velhos. O Afton e o Henry criaram eles, então eles meio que sabem mais ou menos como é que funciona. Então, assim, eles já estavam meio podres já. Então, nada que um bom pé de cabra não faça. Então. Ah, resolução dos meus problemas é um machado, então. Se algum dia algum robô invadir sua casa, é só ter um machado. Tecnicamente, sim. Obrigada, Koharu. Ó, ele desmonta eles. Pode sim. Se fechar os olhos, o fantasma não tá mais lá. Tá sim. O que, que ele vai fazer? Fecha os olhos agora, Dante. Eu ainda tô aqui. Tá, mas... O fantasma vai fazer o quê se você fechar os olhos e te tocar? Uhum. Mas o fantasma não pode tocar, ele é incorpóreo. Não, ele vai tocar na sua alma, é diferente. É a alma que toca na alma. Mas o que os olhos não veem, o coração não sente? A alma, sim. Mas a alma não é o coração? Não. Ah... Entendi. Coração, mente e espírito. São três coisas diferentes. Ah, entendi. Eu sou muito fósforo, chat. Sou muito fósforo. Fósforo? Filósofa fósfora. Muito fósforo, chat. É só chutar, é o fantasma de uma criança. Tá tudo destruído no chão. Só uma machadada nas costas. Vai chegar num Hadouken, chat. Nossa, eu imaginei muito ele chegando, dando os dois pés no uma peito voadeira. Do voadeira. Será que é esse? Ketchup, ketchup, ketchup. Ketchup de Play 2. Ketchup estilo Play 2, chat. Mano do céu, que morte mais feia. Calado, William Dafton, calado. Você não é bem-vindo aqui, William Dafton. Bolho. Alguém quer bolinho? Eu quero balão. Eu não gosto de balão. Eu gosto de balão. Eu não gosto de balão. Não. Barulho?
Eu tinha fobia de balão. Hoje em dia não tem mais fobia, mas eu evito, porque eu ainda não gosto. Cancela o balão surpresa, chat, repentino. Cancela, chat, cancela. Estouro repentino do balão me dava ataque de pânico. Ah, é muito alto, eu também não gosto de barulho alto. Ele é vesgo, chat. Consertou. Ok, acabou. Mais uma fita de 20 minutos agora e a gente virou bem 10. É isso. A história começou quando um relógio esquisito. Ok, chat. Ok, acabou. Agora essa aqui é Fazbear, a pré-coleção do Fazbear. Vamos ver. Nossa, falaram que aquela canal era a pior mentira, mano. Mentira que aquela era a pior. Eu tô mentindo pra mim também. A das crianças pra mim na maca lá, pra mim foi a pior até agora. Pois é. E chat, parece aqueles programas de TV antigo. Tipo, Rede Vida, Rede TV. Como é que era o nome daquela de... Que era verde também. Telecultura, não lembro. Que era com T. Hulk. Hã? Hulk. Não, eu tô falando de emissora. Era TVE. Mas acho, o Hulk chat. Emite algumas porradas nos inimigos. TV Cultura, é. TV Cultura. Realmente parece TV Cultura. Parece muito. Pausa comercial. Parece o Toshi. Bah, se a festa for tão animado quanto essa narração... Seus filhos estão morrendo de tédio. Eu também. Gostaria de levá-lo para uma festa incrível. Eu também. Eu também. Estamos. Alto padrão de serviço, hein, chat? Vou fazer live assim agora. O que, que vocês acham? Eu sou um alto padrão de serviço. O que, que vocês acham de fazer live assim agora? Não vou nem piscar. Vou ficar só olhando assim, fica quieto. Gostou, chat? Gostou? Uau. Minhas lives vão ser tudo assim, anos 80 agora também, tudo cagado. Todo mundo assistindo as minhas lives agora a partir de agora tem que assistir as lives tudo em 144p, tá? Mais que isso, tá errado. E a gente vai apresentar as lives desse jeito aqui. Assim agora. Desse jeito, é. Nossa senhora, se esse bicho vem em minha direção com uma pizza, eu saio correndo. Olha a cara. Ela está sorrindo, ela quis mostrar os dentes de pintinho. Olha, cara. E pintinho não tem dente. Pintinho não tem dente. Mas ela tem. Nossa senhora. Nossa senhora, isso aí saiu. Meu Deus do céu. Eu não sei o que é pior, chat. O Fox ou o mofo no teto. Eu não sei o que é pior. A salubridade desse restaurante tá em dia. A vigilância sanitária passou ontem. Saúde! Desculpa. Hey, kids! Come closer. Wanna sing together? Não! Criança, se aproxime! Vamos cantar! Aquela carinha. Te deram saúde, Dante. Obrigado, chat também. Ah, chat, hoje atacou a rinite no Dante enquanto a gente tava tentando cantar, então ele só conseguia espirrar. Atim. Eu passei a falar, em vez de saúde, eu passei a falar Saul. Porque, pra economizar as palavras, né? Porque de tanto que ele tava fazendo, daqui a pouco eu ia cansar. Então eu falava, Saul? Na primeira Saul? Vez era saúde. Na quinta vez era Saul. Na Saul? Décima vez era Saul. Saúl? Não tancou mais. Me interessei. O que está esperando, chat? Saúl? Bora comer pizza. Vamos lá, Dante. Vamos lá comer. Eu não estou vendo pizzas não mesmo. Tão mofado você aí no final. Fazendo... Que isso, homem? Que isso, tá... que isso, isso? Amigo? Oh.
Restaurante de criança, meu bem. Hey, how are you doing? You're the new night security guard, aren't you? Yeah, my God, what a wake-up call. Sleeping during your job, dude. Pego. Hey, knock it off, I have a kid to raise. Never mind. E daí? Ué! O que, que isso tem a ver com você estar dormindo no trabalho, bonito? Não tem nada a ver. Just, how are your first hours going? Insanely boring. I'm just sitting here staring at a monitor. That's about it. By the way, que não levou o Nintendo Switch pro trabalho. Mas também tá errado, né? Look, it's just power. This place has to be as run as cheap as possible. Financial issues, you know. Yep. Good. Now, back to business. According to the rules, says here that I have to read some sort of legal shit to you. Oh, no FNAF, os caras não eram tão agressivos assim, que isso? Então. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and girls. Nessa hora o cara pegou, encostou a cabeça na cadeira e voltou a dormir. Bem-vindo a Freddy Pizzaria. Person, upon discovering that damage or death had occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been cleaned and bleached and the carpet. Que isso, mano. A terceira frase já fala sobre morte já, no boas-vindas. Bem-vindo a um lugar mágico e não sei o que, morte. É, eles têm um disclaimer desse e depois querem dizer que não, são só boatos, são boatos, são boatos, são boatos. Mas se você morrer aqui, a gente vai limpar tudo e talvez em 90 dias a gente avise a polícia, tá? Mas é boato, chat, é boato. Now, about é boato, chat. As you figured out, you're taking care of the animatronics. Don't be scared if they serve them while you're on the stage, though. Wait, so you're not turning them off at night? Não desliga o freezer à noite? Não desliga o... Tu não desliga o animatrônico à noite? Yeah, we don't want to have their servo pneumatic mechanisms locked because of collected dust. We have to follow strict cleaning procedures in order to maintain their perfect state. Okay, but what about those doors they have on the sides? Oh, those. Yeah, those are for... Hello? Desligou na cara. Hey, man. Answer me. Fucking him. Walking around the stage, free roaming mode. What is this for? Are they like fucking haunted? Calma, meu amigo, limpa a boca. Oxi. Oi, o periquito de dente, Sat. What the fuck? Limpar a boca com sabão, amigo. Something had disturbed our call. Shut your trap and tell me why that bloody chicken is off the stage. Do it now. What do you mean, out of stage? She's in the dining room. Worst of it, she's fucking staring at me. Calma, calma, meu bem. Oh, God. Hey! Desligou. Te vira, bonito. Volta a dormir. Vai, volta a dormir. Vai dar bom. Volta a dormir. Answer me, you fucking idiot. Answer me. Fuck. Calma, meu bonito. You know, I had enough of this. This must be a nightmare. It's pinching myself. This doesn't work. This is not a nightmare. This isn't a fucking nightmare. Where are my keys? Damn it! I have a really weird feeling about all this. Baby, holy shit! Toma! Como é que é o nome daquela pintura dos relógios que derrete? Ficou igualzinho. Ficou igualzinho, chat. Igualzinho. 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 KKKKKKKKK. O Mandela Catalogue. Efeito mortadela. Dorme que passa. Ele limpou a boca, é verdade. O periquito roubou os dentes dele. Parabéns. É isso, chat. Ai, meu Deus. Pô. Não, não é do grito, é um dos relógios num deserto. Que tem um relógio derretendo numa árvore. Não precisa ter medo, não. Brigadinho, não precisa ter medo, não. Relaxa. Tudo brincadeira, tudo faz de conta. Inclusive.
Bonita. É, inclusive, May, não sei se você sabe, mas eu descobri uma prova irrefutável. Sorriso de que... inocente, chat. Eu descobri uma prova irrefutável. Que assim, que eu tenho certeza que tudo isso é ficção. Porque lá no vídeo do Corey tinha coisa de 2035, o que nem faz sentido, porque a gente não chegou em 2035 ainda. Eu vou terminar a live por aqui, chat. Muito obrigada, viu, todo mundo que participou. É sério, Dante? Sim! Tá, tudo ficção, tu acredita? É só uma suspeita, mas é que, pô, 2035 também... Os caras vão ler o futuro, por acaso, pra saber o que vai acontecer lá? Os Simpsons lê o futuro, e aí? Ah, mas aí os Simpsons é os Simpsons, né? E se tiver alguém dos Simpsons trabalhando junto? Ah, é, aí você tem então, é a Fox, era da Fox, aí tem o Fox. Mas os Simpsons também é ficção. Mas acontece. Tá bom. Pegamos, chat. Refutei a sua, dabadi, o seu argumento irrefutável. Dabadi, dabadai. Tu também tá blue. Eu tô blue. Dabadai. Tô triste. Por quê? Porque blue é triste. É? É. Eu estou triste, I'm blue. Sério? Uh-huh. Eu tenho... This is a blue house and my girlfriend is blue. É tudo blue na vida dele. É tudo triste na vida dele. Ah. Entendeu? Agora, o Dante descobrindo a música agora. O significado da música. I'm blue, dabadidabadai. Eu achei que fosse o Blue da Mansão Foster para Amigos Imaginários. Achei que era uma música dedicada pra ele. Não. Mas ele também é careca, o cantor. Entendi, porque ele é triste. Um dia a gente ainda vai ser cancelado pela comunidade de careca. Eu acho que um dia. Perdeu o tracking do modelo, chegou a perder o tracking de novo. É brincadeira, tá? Eu amo os carecas, tem até amigos que são. E... E é o destino, né? Todo mundo vai ficar careca um dia. A luz da minha cozinha tá apagando sozinha. Devo me preocupar? Deve não. Amei em silêncio. Por que que o Boen tá fazendo striptease? Eu achei que ele tava só de sunga. Ah, não. Ele realmente agora... Pera aí que eu tenho que tampar. Oh! Oh! Não pode isso aí, hein? Vai se vestir, ô, Boni. Vai botar uma roupa aí. O cara é só esquilito, chat. Ah, não. Pera. Não, ele tá assim. Ele tá de topzinho ainda, ó. Ele tá de topzinho ainda. Tá safe. Ele tirou a cara. Ah, mas é... É meio que sem pé nem cabeça isso aí, né? Mas ele tem. Ele só tem o pé e a cabeça agora. Bonito, né, chat? Lindo. É assim que todos nós somos por dentro. Eu não sei você, mas eu não sou assim não, tá? Não, é verdade. Você tem dois braços a mais. Exato. Tem mais dois pares embaixo. É verdade. Cadê a criança? Mas ele tá... É só a apresentação do robô? Então nessa época... Foi antes. Então por que que tá assim? Não sei. Ele tá de roupa, ele tá com um topzinho ali, ó. Gravatinha. A borboleta? Isso. Abre a boca. Ele tá com fome. Ih, tá falando em linguagem de encantamento de Minecraft, não conheço não. E chama eles. Chama eles. Olha, idêntico a linguagem de encantamento de Minecraft ali. Chama eles. Ah, acho que eu achei a criança. Aonde? Aí, ó. Eu vejo uma mulher com a cabeça descolada do corpo e com duas asas. Eu vejo
o Waluigi. O narizinho rosinha ali, ó, no meio. Uhum. A cara meio esguia, assim. Literalmente o Waluigi. Isso foi o quê? É o queixinho dele. É o queixinho. Acertou, miserável. Falei que era. Obrigada, Wanderson. Ui, tá botando a roupa de novo, chat. Eba. Minha mãe, errou a ordem, viu? Errou a ordem. Oh. Bom que tá longe, não dá pra ver o que que era, né? Uhum. Ah, é ali que ele escondeu o corpo, então. Entendi. Perfeito. Perfeito. Vai ter o jumpscarezinho pra... Não vou tomar spoiler, por mais que eu quisesse. Tem eu. Você também. É tu que tá conversando, May? Não sei. Deve ser um calango. A letra tá verde ali. Pode ser um calango. Aí eu não sei vocês, mas eu acho esse barulho de fita cassete carregando muito relaxante. Eu gosto. Eu gosto também. Eu acho que é um ruído bom. É um ruído gostosinho de ouvir. Inekudasai, arigatou gozaimashita. Obrigada, chat. Que? Inekudasai é o like. Ah, o like. Deixa o like. Nas duas. Duas lives. Eu tô jogando o Clash Trials com os amigos ao mesmo tempo que vemos a live, só terror. Technical difficulties we had today. Basically, he did it. May? Eu saltei da cadeira, Leon. Ah, te deram um susto. Nossa. Você, chat, rolou alguma coisa e eu não vi? Oxi. Pega. Eu dei um pulo da cadeira. So, I'll try to find his issue. Ok. Where's the tape? Tô interrogando alguém. A fita cassete liga uma lanterna. Ué. Meio e Dante gritam. Eu não grito, não sei gritar. Sim, vai. Assim, hoje em dia, na época, devia ser muito impressionante esse tipo de coisa, mas hoje em dia não seria mais tanto assim. Assim, desse jeito, vendo aí de longe, assim, até que não é tão ruim quanto eu imaginei, assim. Eu sei por quê. É porque ele tá falando. Ah, ele tá se comunicando bastante. Comunicação corta boa parte do terror. Acho que ele disse de ser um robô. Exato. Entendi. Exato. Por isso que eu tô me sentindo menos estranho vendo ele agora com ele falando. Porque um dos problemas dos bonecos de FNAF é o silêncio.
É o completo silêncio. E o barulho deles andando com aquele negócio de metal, assim. Exato. E é por isso que o último jogo lá do shopping não é tão assustador, porque eles se comunicam, eles falam contigo, Fred, principalmente. Obrigada pelo spoiler. Tu nunca jogou? Não. O último? Não. O Help Wanted? Não. Não, não é Help Wanted. É também o... esse também não. O... do shopping? É que tem os animatrônicos lá de rock? Não joguei. Sim. E tu nunca viu nada sobre com isso? Um prato de comida aí pra mim, Toshi. Você nunca viu o Fred falando? Nem meme? Eu não sei. Eu não sabia que era o jogo todo. O tempo todo. Eu não falei. Eu falei várias vezes, mas não falei o jogo todo. Não sei o que você tá falando. Tu assistiu o documentário. Já viu até os finais do jogo. Eu não sabia que ele falava o tempo todo. Mas já viu até os finais do jogo. O Fred falar é uma coisa que acontece nos primeiros 5 minutos de gameplay. Não sabia que era o jogo todo, Dante. Tá bom. Tá bom, desculpa. Ih, vai explodir, chat. What the fuck is this? How to turn this off? De ver Roberto Cheiros. Nossa, parabéns quem traduziu isso aí pra uma coisa mais legível, porque credo. É isso. Eu gosto do Fox. Mó bonitinho ele. Trabalhador indo de F. É difícil. Sempre, sempre. Falaram que quando chegar na fita focado na Tica, não é bom a gente assistir em live. Tá. É uma cena bem pesada. Provavelmente é que eu botei na thumb, eu acho. Não vai honrar a thumbnail, sabe? Ixi. Como é que é o nome da Tica? Focando na Tica? É um que tem total foco na Tica. Anyway, how are the earnings? It's quite good, actually. We made about $1,000 today, and also... Meu Deus! God damn it, we're running out of business! Hey, William, chill out, man. That's not my fault. You have no right to yell at me like that for no reason. Oh, yes, I do. And I got more rights that you don't know about. So you better watch it! Look, I know you're still mourning Michael. He's a good boy indeed, but you have to control yourself. It was also your idea to build that pizzeria in such a desolate place. Honestly, your fault. Coisa boa pra se falar de alguém que tá com raiva. Tá tudo bem, sim, tá tudo bem. Henry, how about you take a little break? I'll take over your shift. All right. Good night, friend. Bye. Tantas red flags. Oh, Henry. What a shame. Your daughter is having a birthday the next few days. Oh. What about... you know... My God.
It would be much easier with you. How about... Oh. Oh. Now I know. Ah, olha que bonitinho ele tá se divertindo. Oh, acho que eu vou preparar pra ficar na frente. Eu vou. Tá, tô tranquilo. Derreteu, chat. Flashbang. Carinha bonitinha. Como é que o tradutor ouviu Murder nesse barulho de sapo do brejo? Boa pergunta. Agora eu tô ouvindo um sapo de brejo, obrigado. Eu tava ouvindo direitinho. Parece o meme do Senhor Incrível. Pararampa, pararampa. Celso Portioli. Meu Deus, muito bom, muito bom. É da Record, chat. Isso aqui é do canal da Record. Dallas. Oxi. Ah, e aquele? Esse é clássico. Literalmente todo negócio tem que ter esse sonzinho de alerta. Clássico, clássico. Esses avisos de emergência. May? O quê? Ah, tá, tu travou por um segundo. Ah, tá. William Afton, o quê? William Afton no chat, me descobriram. May. É porque do nada você pareceu que você ficou com o mesmo efeito do negócio aqui na live. Aí o chat tá meio. Ah, nada não. Short female and short male. 7. Missing since April 11th, 1984. Fritz Nelson. Caucasian. Short black hair. Short male. Dead. Missing since August 11th, 1984. Cassidy Johnson, Caucasian, long ginger hair,
Eu nunca vi um desses alertas de emergência na vida real. Também não. Acho que é bom, né, a gente nunca ter visto. Não, nos jornais, mas não desse jeito na TV. Nem em rádio. Please report it to the nearest police department, Dagda Zamber, number 32, case file. É difícil raciocinar sem a cabeça, né, mano? Eu não vou rir. Obrigado. Mei? Oi, tô indo. Tá indo aonde? Tô indo. Aonde? Olhando o vídeo. Ah. Gente, o Dante tá irracional. Ele tá louco. O Dante enlouqueceu. Tu falou, tô indo! Não, tô indo, tô indo. Tô indo. Tô indo, tô indo. O Dante enlouqueceu. Eu ia comentar só que tem um áudio no TikTok que ficou famoso, que é... Fred Bear does not exist. Spring Bonnie does not exist. Sabe? É um negócio assim que ficou famoso no TikTok. Eu fiquei pensando se esse áudio era de alguma VHS. Não conheço. Eu nunca vi esse daí no TikTok. Bom, chat, alguém tem algum detetive no chat? Pode nos dizer? Se alguém sabe se isso é uma fita e qual fita é essa? Acho que acabou. Acho que isso é literalmente os créditos finais da edição. Pode ir pra próxima. Nossa, esse vídeo tem 1h30. Eu não vou olhar não, ele agora. Não, agora não rola. Esse aí não rola. Esse aqui é muito grande, chat. Vamos pros menorzinhos. Esse aqui tem 48 minutos. Essas são duas partes, aquele ali. Aquilo ali dá uma live só pra aquilo. Tá, então vamos lá. Esse aqui é o Camcorder Vídeo 1. Ok. Pra mim, o mais pesado até agora foi o da radiografia lá. Pois é. É tudo tenso, chat. Tenso demais. Ao mesmo tempo que esse barulhinho é relaxante. Eu não sei se eu fico com medo ou se eu relaxo. Se eu relaxo, eu me assusto. Eu tô achando engraçado. Melhor show de comédia até agora. Por que que o moleque não deixava tudo só... fechado? Porque aí tem que segurar a porta. E por algum motivo a criança tem mais força que um robô. Chegue mais perto. Eu não mordo. Ele morde. Desculpa. Que foi? É que bem na hora que apareceu o que ele fez dessa vez, alguém mandou um Vine Boom de som e foi no exato mesmo segundo. Meu Deus. Meu Deus. Vamos lá, chat, vamos lá. Meu Deus, parece os gráficos de play do Home Alone.
Um joguinho velho, feio. Ah, eu, agora que eu entendi que é o Golden Freddy conversando com a criança, chorando ali no chão, parecia um trapo, é uma criança. É uma massinha esmodelada antes. Tô quase dormindo já. Vai te acordar então. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu nem dormi. Eu vi os passinhos. Nem dormi porque eu sabia. Adiantei, chat. Ah. Bonnie, obrigada pelo presente. Ó, essa é outra fita, chat. A entrevista tem 10 minutos. Alguns espectadores podem achar o vídeo a seguir perturbador. A audiência foi avisada. Aí, chat. Aí, ó, chat. Se der ruim, eu vou tirar. Ai, não. De hospital, não. De hospital vai dar ruim. Hospital é nojento. Não é o outro de lombriga, não, né? Por que que um hospital tem uma luz vermelha? Porque é a cruz vermelha, ué. Makes sense, justo. É pra não pra ninguém notar o sangue. Pior hospital. Saul! Negado. Yes, you do. Saul! Não, chat, obrigado, Saul, obrigado. Sim. Eu literalmente criei isso hoje de tarde, chat. Eu não acredito se vocês pegaram o Saul. Eu não tô acreditando. Eu realmente não tô acreditando. Ah, vocês são os amores. Obrigado. Saul. Quem ser? Ah, e ele era técnico da pizzaria. Ah. Eva! Eva! Mano, eu nem sei o que é pior. Você morrer na pizzaria ou você sobreviver pra contar a história. E viver sempre com a... sabendo que essas coisas aconteceram. Sim. O que me deixa impressionado até hoje é como eles não descobriram os corpos dentro dos animatrônicos. Então, é o que eu falo. Pô, no FNAF 2 tá tudo destruído lá. Aí pensa, tá, é porque decompôs. Aí os ossos. E aí? Osso não decompõe tão fácil assim. Não demora tanto tempo assim. Ninguém investigou. É isso que eu acho que é muito furo de roteiro. Eu procuraria 7 meias esferas só pra te ver. Obrigado, Bonnie. Aquiles, obrigada. Talvez jogaria Fortnite, talvez. William tira depois. O cara é maluco. Tem o rolê do paranormal, mas ele matou, né? Ah, é verdade. O quê? As almas não precisam que os corpos estejam nos animatrônicos. Quem coloca as almas é a menina, então ele só mata, ele não coloca os corpos. Eu acho que colocar corpo dentro de animatrônico é uma teoria antiga. Sério? Eu acho. Porque quem coloca as almas nos animatrônicos é a Charlotte. É a Puppet. Tá, mas ela coloca as almas, mas os corpos eles... Não, sim, tanto que os animatrônicos fedem. O cheiro não era do coisa? Era do...
A pizzaria em si fede. Mas sempre deu a entender que o fedor era por causa dos corpos ali dentro. Ou então, não? Não sei. Eu acho que o que fede é a do Spring Trap. Porque o cara mexe no negócio dele e por isso que ele é demitido. Por mexer nos animatrônicos e por feder. Eu acho que quem fede é a roupa do Spring Trap. Sei não, sei não. Não sei, vi um documentário de 3 horas semana passada e já não sei responder isso. Depende da resposta do Corey, exatamente. Depende da resposta. Chegue mais perto, eu não mordo. Do que ele tá falando mesmo? Ele tá falando de como era ruim trabalhar lá. Sim, sim, mas... E que descobriu o quão ruim era o chefe dele. Ah, tá, o do chefe. Eu acho... Então, acho que na primeira semana... O Ian deve ter escondido os corpos dentro dos robôs. E depois ter se sumido com eles. Porque tem aquela pilha de... De terra naquele minigame, né? É verdade. Eu acho que no início ele deve ter escondido dentro dos robôs e depois ele tirou de lá. E aí a Charlotte colocou as almas dos bichinhos. Porque senão fica um furo de roteiro. Company PSA, obrigada. A gente não pode ver a Company PSA, Dante. Por quê? É a da Chica. Ah, tá. Falaram que é uma da Mango também. A Mango eu vi também no chat. Vi Art, tá no canal. Tem 3 William Afton no meu chat. Meu Deus, e o Michael Afton também. Meu Deus. Meu Deus, daqui a pouco aparece os animatrônicos no chat. Cena dos Miranha. Pega doce, Juni. Essa fita é só a entrevista do início ao fim? Sim. Você quer pular? Eu acho que... Acho que dá pra pular essa, então. Tá bom, tá bom. Vamos ver, então. Ó, Sati. Ordens do Dante, tá? Ordens do Dante? Não, pô. É porque, pô... É, eu já entendi que ele trabalhar lá era horrível e tal, mas eu queria ver algo mais visual. Faz sentido. Que... Porque a lore toda eu já sei. Eu quero ver algo mais visual. As fitas, o interessante dela é ver exatamente os animatrônicos em si em ação, eu acho. É, bizarro. Security Camera Recording 3. Gravação de uma câmera de segurança. E? Ordens do Dante. Apontei uma arma pra May. May? Da última vez você apontou. Ah, não, quero ver a fita. May? Eu quero ver a fita. Vamos pular, hein? Presta atenção, Dante. Pega o fio no colo e presta atenção. Eu acho que não era bem saudável uma criança estar assistindo o que a gente tá assistindo, né, mamãe Danta? Mas tudo bem, eu vou ignorar esse fato. Mas ela tá bem, ela nem tá olhando pra tela, ó. Nem a gente tá, porque ela tá atrás da gente. Man, por que o vídeo tá atrás da gente e a gente tá olhando pra lá? É o espelho, Dante. Tem um espelho que a gente consegue ver as coisas. Não quebra magia, criatura. Tem um espelho na nossa frente, o público não precisa saber. Tem uma tela atrás da gente e um espelho na nossa frente, entendi, chat. Então, entendi. Assim, a gente consegue ver as coisas, tá? A imersão, Dante. A imersão.
want to play hide and seek with you. Just let me out. This room is horrifying. Please, let me out. O quê? Ai, medo. Eu que andar. Meu Deus, morte capelada. Ai, que susto, tá. Eu achei que ia ter alguma coisa. A música de fundo tem copyright, mas tá tão cheio de barulho que eu espero que... Se o YouTube pegar esse copyright, eu vou... É, vem na descrição. Eu vou ficar muito pistola. Não! Tem que clicar no ver mais. Não tem ver mais. Tem mostrar mais ali, ó. Sugerido. Mostrar mais, bem. Na descrição. Tem, tá. Passa pro próximo. Tem. Próximo. Fred Beer Training Tape. A fita de treinamento do Fred. O quê? Tô rindo do chat. Obrigado pelo membro, valeu. Lembrando que eu vou ler e agradecer tudo de novo depois da collab, viu, gente? Todos os membros e donates eu vou agradecer depois. Humilde, mesma coisa, chat. Meu Deus, chegou um Bonnie pelado no chat, teu Fred. Que? Alguém criou a conta correndo. Tem o Fed, chat. Que? Tem o Fed no chat, Dante. Não é Freddy, é Fed. Ah, mas eu conheço o Fed. O Fed tá no chat. Não conhece o Fed? Eu conheço. Aqui, ó. Tem uma capivara, o Fed, o Fred, o William Afton. Aqui, ó. Meu Deus. Calma aí. Esse aqui, ó. Esse da... Esse é o Fed, ó. Meu Deus. Muito bom. Só faltou o Eduardo, então. Ninguém lembrou do Eduardo. Tem o gol de Fed. Tu nunca tinha visto o Fed? Não, esse tá é na muito tela bom. Aí, ó. Tá no Batuba Studio aqui. Tô vendo. Muito bom. Me insertou. Botaram o Fred. Amei, jogou Noites com o Eduardo. Ela me recomendou pra jogar aqui também. É safe, pode jogar. Eu tenderei jogar. Pode jogar. Não há ferrolho. Não importa. Welcome to Fredbear's Academy. Dear Ephra Fowler's Entertainment Employee. Tem um recurso aqui. Pega ele. Understanding the spring lock. Se puder. In our business, our customers first impression. Se você conseguir. Não é você, Dante, está safe. Não? Não. It is our duty to provide the most immersive entertainment possible. Kids want to see their favorite Fredbear in spring lock, not only as... Quê? O Eduador chegou. Meu Deus. Ele chegou dando olá. O Fox. Toys for sale or computer animated characters from TV. Oi, Chica. Meu Deus do céu, vão reproduzir a cena de matança do Homem Roxo no meu chat, não acredito. Meu Deus. First idea? Wearable costumes. Unfortunately, that would mean working longer heavy and hot. Second, bonitinha a roupinha, né? Sim. But our engineers had to face a few difficulties, like the requirement of a computer control unit and the development of a walking cycle mechanism. We also had to face few legal principles saying that due to the Bellwood child abduction incident, it is forbidden us to. Verdade, cadê a puppet? É a puppet? Cadê o Golden Fred? Ah, o Golden Fred tá. We came up with the idea of combining these two ideas. Now,
we've got a spring lock suit. Isso vai dar ruim. It has been labeled as ASLE version. Tem mais um, Eduardo. Which stands for Advanced. Tem a pizza. Oi, Dantinho. Que? Só queria dizer que te amo e você melhora minhas noites. Beijinhos menor que três. Beijo, obrigado, obrigado, Cupcake. Cake. Valeu, valeu. Eduardo. Ashley Hawkins has been killed while testing it. But you may ask, what exactly is a spring lock suit? A spring lock suit doubles as both an animatronic and a wearable suit. Já era, a May morreu, a May não tá mais nem assistindo mais agora. Tá tendo uma guerra no meu chat, tá todo mundo correndo atrás dos três William Nafton que tem. Já era, já era. Acabou, gente, acabou as fitas. Pô, e essa fita tá boa, May. Eu tô olhando. When the lever is engaged, the spring locks will compress metal endoskeleton parts into the suit itself, making enough space for the actor to climb inside with ease. Keep in mind that the spring lock suit must be assembled only by a qualified after-robotics engineer. Assembling the suit on your own may damage the suit, surrounding equipment, and if worn, possibly kill. Eu não sabia se gritava ou se eu ria. Eu buguei. Acabou a fita, o chat acabou a fita. Ai, meu Deus. O scanner da polícia. Pô, mano. Que susto. Pizza, aquela fita foi mó boa. Eu tava vendo ela. Só que eu tava dando risada. O Homem-Aranha? O Scooby-Doo? O Adudu? Oxi! Vixe! Oxi! Será que o pai da Mango era policial pra ela fazer esse som de polícia? Não sei. A polícia tem que arrumar esses radinhos aí, hein? Tá feia a coisa. Como é que o policial vai trabalhar com tudo isso zoado? William Nafaton. Fez uma ultrapassagem, chat. Um incidente do Sister Location? Não sei. Será? Acho que é a mordida, não? É que no Sister Location morrem dois homens. Ah, então se pá é. Morrem dois funcionários no Sister Location. Se pá é. Não, 83, ó. É 83 ali em cima, é a mordida de 83. A data ali, ó, tem uma data. Quantos carros? Três ambulâncias pra um garoto. Que isso? A primeira que chegar, chegou. Cada um leva uma parte, né? Aí depois remonta ele no hospital. Ah,
vendo, né, chat? Mais tá vendo, unidades! Né? Mas quantos policial precisa pra abrir a boca no animatrônico? É que todo mundo é fofoqueiro, todo mundo quer ir ver o que aconteceu. Pô, não faz sentido, mano. Tá perdendo ele? Como é que vai se perder se ele não consegue andar agora? Outro caminhão de coisa. Tu viu que uma polícia é complicada, né? Eles querem que a criança reaja, mas se um bandido reage, aí é... Fez? Yeah. Olha, ele não fez o Michael fazer isso. O Michael fez isso por conta. Yeah. Tirar essa... não, também tecnicamente... não é tudo culpa do Afton aí, né? Não, tecnicamente o Michael fez isso porque o pai dele era um saco também. Então ele queria descontar em alguém. É tipo assim, o pai dele era um saco, descontava nele, ele queria descontar em alguém, e ele descontou no irmãozinho pequeno e aí aconteceu essa cagada que ele se arrepende. Oh, chat, sem bagunça, chat, sem bagunça, chat. Sem bagunça, chat, sem bagunça. Sem bagunça, chat, sem bagunça. Meu Deus, eu não vou ver vídeo grande não, tá? Eu não vou ver os vídeos grandes não. O Domingo! É? Esse é o Domingo. E falar que o Domingo é pesado, hein? Não, eu vou ver só os pequenininhos agora, chat, tá muito tarde. Se eu der um grito vai dar ruim. Manda salve, a gente faz uma parte 2 dessa live. Dá pra fazer mesmo. Você quer brincar comigo? Não, só na neve. Quero. Do quê? Então. Do quê? Não sei. Qualquer coisa? Eu trouxe a Nintendo Switch, a gente pode jogar Mario Party. Tem como pra... May? Tá bom, não precisa ser Mario Party, pode ser Smash ou, sei lá, Mario Kart. Gente, tá bom. Essa live tá amaldiçoada, não é possível. Tá tudo bem. Tu disse bem, que queria brincar com o fantasma, ele te levou. Parabéns, Dante. Meus parabéns, Dante. Não, vocês viram? Tudo isso pra... Ele disse, é só falar brincar. Que não gostou, tá ligado? É só falar que não quer. Vamos brincar, ele disse, vamos brincar. E o fantasma levou mesmo, depois ele achou ruim. Aí, ó. Depois ele achou ruim, chat. E é eu que não quero brincar, né? Sou eu que não quero brincar. Não brinque com fantasmas, tá? Poxa. O Mobugai fez de tal. É isso. O Mobugai fez de tal. Obrigado, Deis. Ela só quer ser amigo. Quer, sim, quer. Pô, essa é a Domingo que falou que era pesada? Não, eu pulei a Domingo. Eu acho...
Ai, aqui tem uma mango, mas... Não parece ter nada... Eu também não tanquei. Eu acho que você tava em cima aqui, acho que eles não viram que você eu, passou eu mal. Eu não tanquei isso, acho que eu não tanquei. Vocês vão ver o que vai acontecer. É isso, quebrou, já era, acabou o vídeo. Eu já tomei spoiler, já tomei spoiler. Vamos brincar. Mas eu quero. May? Aquilo era um corpo, não era uma mango. Au. A mango é essa aqui, chat. Tá crocante? É, vamos ver essa. Tem 19 segundos, você me arruinou. É, me arruinou, né? Minha monetização foi de base. Eu tô com medo. Ou, eu acho que... Acho que eu vou ficar na frente. Ah, foi tranquilo. Não, tá safe, tá safe. Foi só um jumpscarezinho. Nada demais, não perderam nada, não. Ó, análogo da festa da mordida de 87. Ah, não. É só história. Eu quero ver animatrônico fazendo cagada. Também. Arcade game. É muita história. Eu não quero ver as histórias. Eu quero ver a ação, chat. A gente pode ver a história do outro dia. Henry. Acabou os animatrônicos, mano. Ah. Tomografia computada. Não, esse não. Chega de tomografia. Um tanco mais. Gary's Entertainment Security Equipment. A roupa de alguém aí. Okay. We're recording a test of the surveillance equipment at one of the gates. Olha esse mofo na parede, cara. Mas May. É um restaurante. Exatamente. Esse é o toque especial. Não. Tu quer um pouquinho do toque especial? Vai ver depois não. Na radiografia. Não quero, não. Isso aí é pra fazer o molho do chefe. É o molho pesto, né, chat? É pra fazer a pizza vegana. They say something about leaving those robots in free mode. The things must cost a small fortune, so according to what they told me, they try to save other expenses in this establishment. As far as I can see, it means not gorgonzola, chat, é gorgonzola. Should write this down in the production order. Queijinho. Since this recording is just a routine procedure, I don't really have to worry about what I say. When I'm done, I'll file this tape with everyone else. It looks like the signal's fluctuating a bit. Perhaps something is wrong with the camera connections. I'll take a look if that happens again. Tem rabo na placa do banheiro. Huh? É um furry, chat. É banheiro de furry. Esse parece a Chica andando. Esse acho que é o Fox e essa aqui é a Chica. Não sei. Where did I stop? Oh, yeah. Não, barulho. Barulho de passo. I need to remember to discuss this later with my boss. I didn't want to start the shift without dinner. I'll just see if I can eat anything after. Wait. I think that's a problem with the camera. What the fuck? What? What did that? What do I do here? F. Tigre?
Pois é. Answer the phone, you son of a bitch. Oh. How am I doing? I'm wondering why there's a fucking robot outside the stage area. Chikri? Nossa, isso dá muita agonia. I want to have someone come and turn this shit off. I'm going to leave this restaurant if that doesn't happen. This was not in the contract. No! Answer again, you idiot! No, this can't be happening. No. Please, no. No. Lá se vai. Tô indo dormir pra não ter pesadelinhos. Vai, panda, fácil. Ketchup. Boa noite. Obrigado pela doação. Boa noite. Ai, que isso? Não, já não quero mais, não. Ô, pula isso aí. Não quero foto de criança na minha tela, não. Sai. Não. São 10, pera. São 10 vídeos. Suzy Collins. Isso não foi a sua culpa. Well, Miss Emily, I know this is a very difficult situation for the whole family. Não, esse é só muito documentário. Texto. Esse aqui tem jeito de ser a mesma coisa. É uma música. Welcome back to Parts and Service. Our usual handyman vocal texto. Repairs and is well above your pay grade. Texto. Faz o seguinte, May. Vê qual é a VHS mais assistida. Tá em playlist, não consigo ver. Eu consigo na playlist ver aqui, não aparece. Eu tô no vídeo 32. Por coisa não consigo ver, não aparece pra mim. Ah, mas é tudo meia hora. Os mais vistos? Nossa, tem uma de 8 milhões, mas... Mas eu acho que é essa que é focada na Chica, que falaram pra não ver. Não sei. Porque ela se chama... Sound Response Check. Ah, deve ser então. Tem 8,8 milhões de views e foi postada há um ano. Sound Later That Night... Não, acho que esse pá, essa aí não vai dar pra ver nem. Essa não pode? É, falaram que essa não pode. Me disseram que essa daqui só tem... Essa da Chica só tem jumpscare. Será? Então, né? Será? Então, né? Fica aquela dúvida, Né, chat? Ah, vamos honrar a thumbnail minha, então. Vai honrar a tua thumbnail? Vamos honrar minha thumbnail, então. Vamos lá. Opa, assim não. Tava em modo teatro. Calma aí. Nightmare. Nightmare Chica Voice. Cancelado. Quando eu seguir. I'm Chica. Let's see. Não era essa que falou que não podia ver? Se não tá censurado aqui, então... É que assim, o negócio ele tá bem fakezinho também, né? É de brinquedo, chat, é de brinquedo. Mas tava bem fakezinho ali também, tá o negócio. Tá de brinquedo, chat, é de brinquedo, chat. Pô, é de brinquedo. Os zumbis do Left 4 Dead são mais realistas que aquilo ali. Você pode ir Outlast no YouTube, isso aqui não é nada, tá? Você pode ir Outlast no YouTube. Então... Rá. Ah, achei que tu ia deixar o Rá. Employee Animatronic Cleaning Tutorial. Welcome, esse parece interessante. Será? Tá com 800 views só. Mas todos do Firebolt têm poucas views. Não.
make sure the animatronic is already turned off and is all out of power. If so, we shall continue. Firstly, you will need to locate the gray buttons located on the animatronic's mask. Then press both buttons with minimal force. Concordo com o Tico. The animatronic mask should loosen. Once you hear it loosen, gently remove the mask from the endoskeleton. If the eyes need cleaning, gently grip both eyes and pull on them with very little force. They should come off with ease. Once cleaning for both is done, we can move on to the torso. Gently press the torso from both ends to detach the arms. Once this is done, remove the torso by lifting... É que dentro do torso é onde tem, né? Tá censurado. Eita! Obrigado, obrigado. Eu previ que ia ter alguma coisa. Tá censurado, tá safe, tá ah, censurado. Ah, remova o torso. O que, é que será que tem? Fox. Tá censurado. Ela não tem gore, eu juro, mas ela é muito boa. Tem uma que é uma animação do Fox que não tem gore, mas é muito boa. Acabar de dar falando. Sabe o nome? Se falar o nome aí, Sr. Dailing. Pode censurar mesmo, obrigada, desmonetização. Meu Deus, a desmonetização tá no meu chat. Tô com medo. A número 57. Não hello, sei. Hello. Wow, day 4, nice. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's It's been a bad night here for me. I'm kind of glad I recorded my messages for you when I did. Hey, listen, if you had, I don't know, maybe sometime if you could check inside those suits, you know, in the back room. I've been trying to hold out until someone checks, you know. I always wondered what was in all your head back there. A Carol agora tá assistindo. Ah, não, mano, não tanco mais esses Mandela Catalog. Infelizmente, não lembro. Ai, meu Deus. Meu Deus, chat. Qual que é o do Fox que disseram que é boa? Então, falaram Fox VHS Tape, mas aí eu pesquisei, tem vários. Tem um que parece ser interessante, tem 1 milhão de views, tem 6 milhões de views, mas é tudo grande. Fox Repair, talvez? Fita de reparo do Foxy. Welcome back, fellow Fazbear engineers. We hope you are having a fantastic Pirate Cove pré-show. So ah, é Pirate Cove pré-show. Tem 8 minutos. Pirate Cove pré-show. Qual que é a thumb? É um Foxy bem estouradinho. Um Foxy Pirate estourado. Foxy, Pirate Cove pré-show legendado. Vamos ver se tem. Tem. Tem um Fred, na verdade, Natan. Vou te mandar aqui. Tem o Frederico. Vou te mandar aqui no Discord. Peraí, deixa eu trocar de tela. Fred Soundbox. Eu vou procurando por aqui. Enquanto ele não me manda. Mandei no chat da Cal. Só que acho... Okay. Você vai ter que trocar de tela, eu acho, ou não? Não, tá no navegador. Ah, bom. Deixa eu ver. Peraí, chat. Peraí, nunca se sabe, né? Vamos ver. Ahoy, me matey! Oi? Peraí. Esse vídeo é quadrado, chat. Como é que. Ah, tá. It be your favorite swashbuckling buccaneer! Foxy! Que bonitinho! É? Fala, o que é esse mesmo? Ok. Grand show for you today! In just about 10 minutes! Wait! 10 minutes? That's right! 10 minutes! Ó, assim ele não teria essa dor. 10 minutes? Why, we better gather our gear before time runs out! Oh, and I gotta prep my singing! Meu Deus! Mas eles são bizarros. Bonnie, make yourself useful and mop the stage, will you? Whatever you say, Mr. Bossman. Just try not Meu to slip, Deus. Cottontail. Whoa, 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 whoa! Hey! Will you landlubbers stop mucking around? Anyway,
You scallywags, just be here in time for the show. Not a moment before, and not a moment later, you hear? Or else you'll be forced to walk the plank. Gostei dele. Assim ele é carismático. Meio tá falando que esse tem gore. Esse tem gore, tá? Eu vou ficar com o dedo na frente. Pera, esse é o que tem gore censurado. E... já tá censurado esse? Então, ele falou, esse é o que tem um gore censurado. O que não tem gore é o do canal do Skimpus MacGrimpus. Aí eu não sei. Dá uma olhada aí na descrição só pra ver se não pegou nada esse vídeo também. Parece normal. Tá. Gore tá censurado. Você me promete que o gore tá censurado? Mei, tira essa fita. Disseram que tá censurado. Eu tô com medo. Eu não gosto de ver isso. Eu tô com medo. Ahoy, me mateys! It be your favorite sparkling buccaneer! Foxy, the pirate fox! Ué, mas eu acho que já é tá repetindo? We got a grand show for you today! Tá repetindo! In just about 10 minutes! Wait! 10 minutes? That's right! 10 minutes! Can you bloody believe it? 10 minutes? Why, we better gather our gear before time runs out! Oh, and I've got to prep my singing voice. La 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 la. Bonnie, é assim mesmo. O animatrônico tá todo bugado. Ele tá abrindo a boca. Não, tô com o dedo no botão, chat, calma aí. Ai, que delícia! Meu Deus, eu estou com medo. Eu tô com medo de ter algum negócio forte aí. Calma aí, tamo vendo. Eu tô livre na tua live? Pra censurar? Não, deixa eu te dar liberdade. Me dê liberdade, me dê. Te dê liberdade. Não pula. Minutes? Can you bloody believe it? 10 minutes? Why, we better gather our gear. Falaram que o Sem Censura foi removido do YouTube. Falaram. Então, não sei. Mas não sei, essa é a versão legendada, né? Parece. La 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 la. Vou ficar na frente. Porque morreu o Bonnie, eu vou ficar na frente. E aí eu libero. Tá, só tem ketchup. Ah, tá censurado, chat, tá censurado. Tá censurado, mas... Tá, definitivamente está, né? Ketchup, Dante, ketchup. Eu vou mostrar. Eu vou também. Aí o nego! Aí, ó. Tá ketchup, chat, tá ketchup. Ketchup. Bonnie, make yourself useful and mop the stage, will you? Tá censurado. Just try not to slip, eu só quero imaginar, eu não quero nem imaginar como é que era isso sem censura. Então. Hey, will your landlubber stop mucking around? Anyway, you scallywags, just be here in time for the show. Not a moment before. É, tá censurado, os dois estão tudo censurados. Tá bom. To walk the plank. Morreu mais um. O Fox só... Nossa, a voz ficou toda bugada. Sim. Foxy, the pirate fox. When I tell ya, we got a grand show for you today. In just about 10 minutes. Wait. 10 minutes? That's right! 10 minutes! Can you bloody believe it? Oh, and I've got to prep my singing voice. La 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 la. Eu acho que eu tô bem.
Eu acho que eu tô bem. Bem no sentido de... Tá bom. Eu tá já bom? Entendi, já entendi, já entendi. Tá, eu vou passar, sei lá... Já entendi, já... O negócio fica bizarro, chat. Ele fica bizarro. Ele fica bizarro. A Carol tá se deleitando de rir. Só piora. E vida sociável. Rolezão saudável. Saudável. Ponto MP4. Do nada um rolezão saudável. Ponto MP4, chat. Muito bom, muito bom. Nossa. Ô, oh, feliz aniversário, Lobo. Tanto bem, me dedo. É o segundo aniversário que eu apareço hoje, olha só. E aí, Dante? Tamo bom por hoje? Acho que tamo bom por hoje. Já vai dar 11h20 já. É, tá ficando passamos tarde, da hora já. Já passamos um pouquinho da hora, tá ficando tarde, não tô acostumado a fazer live essa hora. Ah, desculpa ter que te puxar a fazer live essa não, hora. Não, a ideia foi minha, Dante, a ideia foi minha. Tá bom, mas foi gente? Legal, foi legal. Foi legal. Eu acho que as piores foi essa aí e o cara da lombriga lá. Nossa, nossa. Eu gostei muito das primeiras, pô. Principalmente que o cara mexe no Fox e tal, pô. Eu queria mais aquelas, eu queria mais de gravações dentro de coisas acontecendo dentro. E menos histórias, porque a gente já teve que reagir a um monte de documentário. A gente quer uma coisa mais ação exato, mesmo. Exato, exato. Vamos ver. Hoje a gente fez meio que de última hora, mas quem sabe o próximo a gente se prepara e escolhe uns melhor aí, já pré-escolhido assim. É, vocês podem comentar, chat, que se tiver censura e coisa, claro. Pra gente poder ver aqui e não seja muito pesado. Exato. A gente reagir junto com vocês. Dante não honrou a thumb. A gente viu uma da Chica, tá? A gente viu da Chica. Calma, tá? calma. Calma. Meu Deus. Foi mal por tudo, ai. Eu devia ter avisado antes. Sorry mesmo, gente. A desmonetização tá no meu chat, Dante. Olha lá. Não, não. Relaxa. Meu aqui, dragão. E ó. Cadê? Ele vai mostrar a thumb. Olha, is this Chica from VHS Tapes FNAF Chica? Oh my god, it's so creepy. Oh no, is this. Oh. Peraí, Dante, no. Peraí, Dante, vai. Vai, bota. Ah? Gruda na minha cara, daí ela vai ficar se mexendo. Eu não consigo grudar na tua cara, tu tá na frente dela. Ah, tem que botar de novo. Não, não, não adianta, ela vai ficar atrás de você. Ela tá ali, ó. Tá observante. Vou ficar pequena. Tá ali atrás. Honrada a thumb. Vocês caíram na bait. Quem foi ver pelo Dante, vocês caíram na bait do Dante. Tá? Não, tá honrada a thumb. Tá honrado aí, tá honrado. Tudo pronto, tudo certinho. Censura agora? Meu Deus, desculpa, amor. Monetização, perdão. Espero que você possa me perdoar. Sinto muito. Ai, ai. Mas e o like que é bom? Já deixou? Já deixaste? É isso, chat. Pô, quase 3 mil likes aqui, hein? Nice! Eu não vi quanto que tá o meu. Tem que ver. Tá 3.200 likes. Nice. Nice, chat. Obrigada. Let's go. E aí, Dante? E aí, Dante? Qual delas foi a melhor pra você das que a gente viu? Pra mas mim foi assim, a... O que tinha a que eu mais gostei foi a do cara mexendo no Foxy. Essa é muito boa. Eu achei muito boa. Aquilo ali era o que eu mais queria ver. Literalmente, eles mexendo nos animatrônicos e eles se mexendo ali e tal. Isso que eu achei muito maneiro. Sim, essa é muito boa. Eu fiquei com vontade... Essas fitas onde o pessoal se mexia, deu vontade de jogar FNAF VR. Sim. Dá muita vontade de jogar FNAF VR. Um dia, chat, quem sabe um dia. quem sabe. Aí vai ser bom, hein? Aí vai ser bom. Vai ser maneiro. Ou não, né? Porque o Tozinho tava sofrendo hoje no FNAF. Né? Tem então eu não sei se eu quero jogar FNAF VR. No YouTube, mas não sei bem se eu quero. Né, chat? Eu já prometi que eu ia jogar, então eu vou acabar jogando eventualmente. Aproveitar a sale pra comprar, inclusive. É verdade. Tem que deixar ela guardadinho. Soninho. Você me fez bocejar. E eu tô escutando lo-fi ao som do Foxy bugado.
Quer dizer, a imagem do Sock Fox. Sock Fox bugado. Soxy Fox. Fica contente, sorri. Estão bem? Lagartixa tropical. É verdade, já tem que fazer cover. Então, Dante, a gente tem alguém pra raidar essa hora da noite? Boa pergunta, eu não sei, mas eu tenho que ler algumas coisas aqui de doação. Você tem também? Ou ah, nem? Sim, com certeza. Não, sim. É só pra né, considerar sonhos finais. Deixa eu ver. Tem o tomate. Ou a gente pode raidar também o debut da Iris. É verdade. Oh, na verdade, uma ótima ideia. Uhum, pro pessoal a gente debuta, já. A gente debuta a raid da Iris? Eu vou fazer. A gente debuta a raid da Iris. Aí o pessoal que ainda não viu que a Iris vai fazer debut, já vai ali, já clica no sininho lá pra não esquecer, né? Exatamente, chat. Exatamente. Aí depois vocês vão pro tomate, tá? É Oiton. Ele tá jogando joguinhos hoje. Tá? Deixa eu ajeitar aqui. Aproveitar pra ajeitar também. Tudo bugado, chat, do jeito que a gente gosta. Ah, bem, muito obrigadinho por ter me convidado pra reagir junto. Nada, Dante, nada. Foi bem bom, eu também acho. Também acho. Deixa eu mudar de tela aqui também. Aí, eu acho, Dante, que eu tenho que pagar uma roleta, hein, chat. Vixe, essa hora da noite. Por favor, que não caia a bala de limão azeda. Por favor. Essa hora não. Por favor, não. Então tá, Dante. Então tá. Beijo, bom finalzinho de live pra ti. Obrigada, tchau, tchau. Você também. Tchau, Arainha. Tchau, Morceguinha. Tchau, Calango. Tchau, tchau. Beijo. Beijo. Deixa eu encerrar aqui. Aqui, beleza. E aí, chat? O que acharam da... O que acharam da Collabs? O que acharam do Sinaf VHS Tape? Gostaram? Mas maneirinho. Gostei. Eu quero ver se pra próxima a gente pré-escolhe algumas e a gente pré-escolhe algumas que tem a mesma vibe daquela do Fox, que eu achei muito maneira. Bem pesado? Oh, pior que eu não achei tanto, mano. Vocês exageraram, assim. Beleza, aquela do Fox ali, a última, realmente foi meio pesadinha. Mas as outras, você... Tranquilaça, assim. Pô, bem de boas. Aquela que a gente achou nojenta também, achei... Mas, né? Deixa eu agradecer aqui rapidinho. Muito obrigado... Onde é que eu parei, eu acho? Aqui... Cadê? Muito obrigado, Jetstream, pela doação. Muito obrigado, Shiro. Vai pelo que a gente disse, desmistificar o morcego, meu Deus. Vocês são muito fofinhos juntos. Obrigado, Rê. Valeu. Obrigado, Deiling. Essas são as fitas mais leves do FNAF. Olha aí. Obrigado, Sukuna. Hoje é dia especial. Nunca mais será um 2 de julho de 2023. É verdade, tem um ponto. Ei, PPP, brigadinho. Gosto do homem de hoje, sim. Breno, obrigado. Ei, PPP, obrigado também, de novo. Leozin, Moria. Ok, tava jogando os Last Trials. Miguel, brigadinho. Aí... Miguel dou duas vezes. Põe um prato de comida aí pra mim, Toshi. Valeu. Tony, obrigado. Ash, obrigado. O vídeo da fita do Res Not Exist é o Company PSA. Vou ter que anotar esse nome. Vou até anotar aqui, na verdade. Vou realmente anotar aqui. Company PSA. Tá. Obrigado, Ash. Natan, obrigado pelo membro. Aranha do Dante, obrigado pelo membro. Cupcake, obrigado. Só dizer que te amo e que você é melhor minhas noites. Beijinhos. Lica, brigadinho. Todos a vermelha, eles os azul. E aqui vai uma fonte só pra tu. Obrigado. Luke, brigadinho. Aranha, obrigado. Boa noite. Eu sei que já foi dormir, mas... Deiling, brigadinho pelas sugestões e pelas donates. Chique, tem um resumo engraçado de FNAF. Obrigado, Chique, você não sabe o nome? Aí complica, né? Vini, brigadinho, boa noite. Moria, what does the fox say? Ring, ding, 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 ding. Ale, obrigado pelo membro. E Radames, obrigado pela doação. Ok. E aí, chat? As fanarts, então, vai ficar pra amanhã, beleza? As fanarts vai ficar pra amanhã. Amanhã eu olho as fanarts daí, bonitinhos.
que agora já tá tarde, né? Já 11h30, vocês têm que ir a mimir, vocês têm aula amanhã, vocês têm coisinha pra fazer. Boa noitinha, fiquem bem, tudo de bom pra vocês. Eu vou passar o adzinho do final de live aí, se vocês puderem tancar. Eu acho que agora a maioria já saiu, mas os que sobraram aí, boa, se quiserem noite, tancar. Dante. Adoro muito sua gameplays. Ah, obrigado, Radames. É, hoje não teve gameplays, mas amanhã vai ter. Então fica ligadinho aí. Deixa eu tomar uma aguinha. O nome da lore de FNAF engraçada é FNAF Lore in Nutshell. Toma água, travo. O nome da lore de FNAF engraçada é FNAF Lore in Nutshell. Obrigado, Eling. Valeu pela sugestão. Valeu. E a live da 3.8? Bah, né? Tem isso, né? Bah. Bah, sim, se pá, vamos ver, não sei. É que eu realmente ainda não vi. Falaram que ela não é tão boa pra eu ver na live, mas que ainda assim é legal, assim, de eu dar uma olhadinha. Vamos ver se pá... Amanhã é a última chance. Dependendo do que eu planejar pra amanhã, se der tempo eu reajo amanhã. Se não der tempo, azar. Acontece. É só uma atualização de final de região também. Falaram que não tem nada de muito incrível. Então qualquer coisa é all in off e a gente reage aqui na live a da 3.0 quando tiver. Beleza? Próxima live é amanhã às 8 horas da noite, ok? Próxima live é amanhã às 8 horas da noite. 3 mil likes? Acho que agora já é meio tarde pra ter 3 mil likes. Acho que todo mundo que deu like... Eita, deu 3 mil likes! Caraca, queimei a língua. Obrigado, chat! Valeu! Obrigado pela companhia de todo mundo. Muito obrigado pela companhia, muito obrigado pelo carinho. A gente se vê amanhã, então, às 8 horas da noite, né? Eu vou dar uma bisoiada aqui. Aliás, dar uma bisoiada não. Eu vou agradecer os membros aqui. Os membrichos. Papapá. Como eu disse, hoje era pra ser uma live mais light mesmo, porque o dia hoje foi corridaço. Mas vamos ver, né? Se tudo der certo, em breve teremos novidades legais. Só depende. Mas bem, pra encerrar a live agora, então, gostaria de agradecer a todos os membros do canal da Antwill, especialmente os membros que estão aparecendo na tela. Muito obrigado, Jonathan, Jake, Mizusag, Bruni, Thiago, Chico, Degas, Tenji, Tayuri, Lubis, Shirohig, Wenderson, Batata, Moria, Mamaco, Siri, Nano, Solta, Garcia, Alma, Cap de Golofera, Leon, Rato, Gustavo, Mutoso, Emblema, Marigold, Dragon, Misaki, Chase, Hiro, Charlie, Gacha, Cherokee, Hanna, Daisuke, Liesai, Thaís, Yuki, Jasper, Negoex, Gold, Arthur, Nathan, Jetstream, Twist, Kim, Alid, Emo Dragon, Yelan, Ruiva, Isa, Void, Game Dragon, Azola, M, Hiroki, Nicolas, Nyx, Lobo e One Fire. Inclusive, pessoas novas na Yggdrasil, pessoas retornando na Yggdrasil. Muito bom, todas sejam muito bem-vindas lá. Muito obrigado a todos os membros do Morceguinho, todo mundo que deu membro hoje, todos os superchats, todo mundo. Muito obrigadinho mesmo. Valeu. A música... Pra vocês verem, né? Pra vocês verem. Isso é o sono batendo. Isso é o soninho. Quando muito obrigado. Quando vai ter gameplay de terror com a meia VAP e os outros? Pra alegrar mais a noite, um donate. Obrigado, Radames! Boa noite. Valeu! Uma gameplay de terror com a meia vamp e os outros. Não sei, quando tiver aparecer um joguinho legal que dê pra gente jogar e tals. Essa semana teve bastante terror aqui no canal, mano. Vocês não podem reclamar de falta de terror essa semana. Pô, tá certo que assim, não é o terrorzaço, mas também
Começamos com o documentário de FNAF, teve Happy Humble, duas lives de Happy Humble, e teve agora as VHS. É tudo meio que terror, assim. Então, né? Moria, obrigado pelo membro de presente. Vamos ver, vamos ver. Vamos ir vendo ao decorrer da semana o que, que vai tendo na live. Vamos ir planejando aí, forinha de live. Vamos vendo. Chat, muito obrigado mesmo. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado pelo carinho. Fazer um Tate Não Hear? Dá pra ver, Jake. Dá pra ver, dá pra pensar. Valeu, valeu, chat. Muito obrigado, muito obrigado. É, tem que fazer aquele Tate Não Hear que a Carol escolhe os memes, né? Tem que fazer, tem que marcar esse aí. Ah, eu também adoro vocês, mano. Valeu, valeu. Muito obrigado pela presença, chat. Ah, a gente que agradece, eu agradeço também. Eu agradeço vocês, vocês me agradecem, todo mundo se agradece e era isso. Tchau, tchau, chat. Beijos, beijos. Fiquem bem. Até amanhã. Milem. Tchau, tchau. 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 Tchau, tchau. Fui. Ou não. Foi. Agora foi.